Bom, vamos lá. Então, na última sessão aí, vocês tinham entrado no formigueiro, deram uma explorada aí de uns alguns por cento, não vou falar exatamente quanto, para não vocês ficar assustados nem confiantes demais. Mas vocês exploraram um pouquinho 5%. do formigueiro aí, Um encontraram aquele pouquinho. belo cogumelo que vocês cortaram fora, então tem tá um cogumelo broxado que ainda tá com os pulgais vendo Broxa. vocês. E vocês terminaram a última sessão numa discussão se vocês queriam descansar ou não dentro desse lugar infernal. Esse Sim. queriam descansar aqui? Sim. Meu voto já é não. É, mas vai descansar onde? Tem aqui pra descansar. Mano, vamos pensar. Estamos no território inimigo. Sim. Não dá para descansar que eles podem armar uma emboscada a qualquer momento. Mas a Deca tá totalmente esgotada já. Eu provavelmente também estou, que eu não tô com minha ficha. Ah Cara, não, o Zang só Ah usou uma não. magia tua. Usou o quê? Detectar ameaça? Não, acho que eu usei só a da imagem lá. Usou escudo. É, o escudo, é isso aí, Barreira. da vida temporária. Magia 3PM também. Então, se a Dex está sem mana, a gente descansa. Esse sim. Mas a gente vai descansar onde então? Tem aqui, Assim, se tem você aqui. souber fazer a gente voar, aí nós temos um Aí é uma porém. magia de terceiro nível. Aí não tem. E nem sei se eu vou ter essa daí. Aí aparece um cara de gravata atrás de você, Kirei, ele fala: "Neste momento, Kirei não sabia o que era nível. Afinal, ele é um personagem, não um jogador." Então. Nível de magia. Não, Não mas foi nível de se é um jogador. personagem, não sabe o que é nível, véio. Que isso? Ok, então, círculo de magia. Vou ficar mais na RPG. Muito menos. Círculo de magia, Ele acho que tem um sabe, livro de né? magias? Círculo de magia é mais estudo, então. Deus saber. Mais Tá, estudo. cara, eu não sei se a gente deve. A Deca não tem nada, temos que começar a fazer um sistema Vamos para um local que só tem uma saída. Porque se tiver várias. Eu tô pensando em daqui a pouco aprender ofício alquimia para começar a gerar minha poção de mana, cara, porque tá É, foda. eu tenho bastante poção de mana aqui ainda, mas mesmo assim tem que economizar um pouco nas Menos mana, um. cara. Então. O que você Eu pegou tenho ali, umas. Matheus, no cogumelo? Aí, se alguém puder streamar, eu agradeço, por favor. Eu tô Baixa falando esse já aberto, aberto, se quiser você ver. tá mutado, Né? Matheus, você está falando uma coisa. É, o Matheus tá super mutado. E o Nicolas tá jogando Age of Stone. Ele gostou. Quase. Eu tô abrindo aqui. Ah, tá jantando. Pô, Gaspar, até agora pra jantar é foda, né? Ó, eu não sei aonde que tem um lugar bom pra gente descansar, cara. É num local onde a gente não possa ser atacado por todos os Então, ó, se lados. vocês quiserem, eu consigo ficar vigiando vocês de noite, assim, quando vocês descansam. E qualquer coisa, um gritão aqui, vocês Qualquer coisa, eu boto acordam, minha gata pra se quiser. trabalhar, gente. Ela tem visão no escuro. A gente tem que ver como é que estão esses caras aqui também. Aqui Vocês tinham parece ser um. visto? Vocês se viram um Aqui pouco parece antes de ser vocês um começarem essa lugar discussão bom, aí. ó. Aqui parece ser um lugar bom de descansar. Tem só uma entrada, quer dizer, tem duas, mas a gente consegue ficar bem Como aqui, ó. jogador agora, que eu não tive na última sessão, tava viajando. Me explica uma coisa. Ela é tipo uma sociedade ou uma colmeia? Uma Comércio. colmeia. Ok. Porque se fosse uma sociedade, deveria ter acampamentos. É uma colmeia e para piorar ainda, uma colmeia senciente, porque até esse cogumelo aqui, ao que parece, Obedece a ele ordens? consegue. Ele consegue reconhecer o que é ou não inimigo. Meu É. Deus. E essas bagaças aqui, ó, se você passar em cima delas ou mexer nessas teias, vem um monte de inseto que te morde. É, mas assim, tem uma coisa que é, certamente aqui, isso daqui, quando a gente destruiu, isso daqui machucou alguém, o ser que deve estar controlando isso, porque a gente ouviu uma voz feminina, né, olhando. É, Sim. isso, falando pra A gente gente ouviu sair, uma né? voz falando, tipo, ah, o que vocês fizeram? Saiam daqui, não sei o quê. Então, assim. E falou nossa língua, ou seja, Fala nossa língua. eu diria que algum tipo de alguma maga, sei lá, que deve estar controlando todos esses insetos, raptando pessoas, né? Porque a gente, inclusive, achou insetos que tinham feições humanas, então possivelmente eram humanos. Cara, pense assim, o Kirei é meio tigre e usa magia, então insetos usar magia não é tão incomum assim. Qualquer coisa eu posso usar magia desde saiba ou aprenda. Esse cogumelo daqui, ele solta uma nuvem, né, de veneno e vai perseguindo, enfim, ela vai aumentando de acordo com o A tanto nuvem de persegue.
Ela vai expandindo com o nível, acho que, de ameaça que ela sente, alguma coisa parecida. E tem mais uma, acho que eu escutei pra cá, né, Zang? Sim, vocês tinham escutado o barulho lá de cima vindo. Aham. É, dali. É, eu escutei mais um barulho pra cá. Eu acho que assim, a gente pode tentar... Cara, eu não sei se eu queria muito descansar. Porque a gente tem muita coisa pra cobrir, muita área pra cobrir ainda, eu acho. Pô, a gente não sabe o que tem aqui, aqui... Mas a gente for tentar cobrir essas áreas, a gente vai inimigo, vai ser... Oi? A gente tentar cobrir essas áreas sem... Eu posso acompanhar vocês, se vocês acharem que dão conta sem as minhas orações. Eu acho que dá pra gente passar algumas essências de mana e você usa só em situação de emergência mesmo. O que que você acha? Ok. Pode ser. Me dá mais uma. Mais uma é suficiente pra você? É suficiente, pelo menos, pra se eu precisar curar alguém de emergência, eu conseguir curar a pessoa. O que que vocês acham, pessoal? Ou a gente vai ou acha um lugar pra descansar. Você acha que dá, podemos ir. Que a gente tem bastante suporte agora. Bastante suporte, digo. É. Bastante suporte, ele diz, não é o mestre que tá comprando a ficha dele e logo vai usar as magias. Sim. Tá, eu dou pra você então, Deca, mais 3 essências de mana. Ok. Deixa eu rolar uma aqui e ver. Carai. Como é que... O foda que rola, né? Mas as coisas essência assim, de mana tão meio aguada, cara. Aí tá foda. O cara misturou com uma água tônica lá pra disfarçar e dar mais volume e vender mais. É tipo a gasolina que tá misturando com... Isso, exatamente. Por que que você acha que eu tô com tanta essência de mana? Eu comprei uma só. Aê! Ruína, parada. Poção de mana aditivada. Essa aí. Essa não tava aguada. Só um pouquinho, mas o final era gelo. É por isso que não encheu 4. Ô, Leandro, eu não tô com visão aqui do mapa, tá tudo preto pra mim. Tudo preto? É, tá com fog ainda pra mim. Pra vocês também tá alguém, hein? Cara, tá normal, velho. Eu tô na sua transmissão, então pra mim tá também. Que cor que eu sou? Muda pro verde aí, você tá no branco. Verde também não. Eu tava bem de ir pro verde, tá normal. Aí é foda. Cara, a gente morreu nessa colmeia, eu juro que eu vou voltar. Ah, não carregou o mapa aqui, mano. A gente tá sendo muito bonzinho com esse pessoal. A próxima vez traga um personagem maligno, porque, pelo amor de Deus. Tá, então vamos continuar com essa mana só, Deca? Vamos com calma, observando. Eu tô bugado, meu amor. Mas eu tô com mana pra curar 2 pessoas. Acho que tá bom. Eu tenho energia pra curar 2 pessoas. Vamos ver o que tem aqui, ó. Eu venho pra casa, em Guijão. Bom, aí é o lugar que vocês tinham matado alguns bichinhos na última sessão também. Então tem os cadáveres dele aí no chão. Ah, calma, não pensei sobre aqui, os bichos. Não, tinha bicho aqui não também. Perguntei sobre os... Não perguntei o que a gente enfrentou. Uma boa pergunta. Vocês enfrentaram aquele Mantis, que você já chegou a encontrar um deles. Aquele Mantis que usa espada, massa, lança. Beleza. Ah, aquela variante dele gigante que vocês lutaram lá em cima. Aê, a criatura voadora. Os marimbondos lá, os pequenininhos. Ah, okay. Teve um bicho diferentão, né? Aquele grandãozinho que você pode mostrar aí. Acho que escorpião, esse daqui, né? É, esse daí. A lagoa tá lá com cara de gente. Nossa. Tem esse mesmo. Daí que era um bicho mágico e tem mais um outro. Não, que tava bicho aqui, mágico ó. É outro. Não, tinha um que era tipo uma formiga com. Que era azul. Acho que ele era azul. Esse daqui também, ó. Esse aqui é o mágico. Não dá pra ver, acho que você colocou... Pera aí... Às vezes eu fico puto com tormenta que não tem calça de espera, mas... Esse aqui é o mágico. Isso, esse daí é o mágico. Tipo, a reação você cancelar a magia? Tem. Só que... Não vi. O que tem aqui nesses buracos? Cara, essas crateras aí... Quando você olha pra baixo, você enxerga que parece ser um... Alguma coisa verde, quando você olha pra baixo. Veneno. Ácido. Parece ser aquele veneno que tava aqui, Zang. É, o que vocês estão vendo aí é ele é mais gasoso, né? Quando você olha lá embaixo, parece que realmente é líquido.
Será que ela... Ele parece... Cara, eu não sei. É, será que ele é inflamável? Você quer testar? Tacar um fogo alquímico lá embaixo. Não, dá pra tacar fogo. Eu tenho óleo, deixa eu ver se eu tenho óleo aqui. Deve ter. Essas coisas abadas. Comprar um isqueiro. Não, eu tenho tocha. Também funciona. Cara, eu não sei se eu quero jogar lá embaixo, hein? Começar uma explosão em cascata. Essa frase já foi dita tantas vezes nessa sessão do jogo. Sim. Então. Aqui também é a mesma coisa, Zang? Sim, os três buracos você consegue ver essa espécie de líquido lá embaixo. Eu quero... Eu já vi esse líquido, parece alguma coisa com isso daqui? Não, porque isso aí é meio que uma rede. Eu não vi esse líquido em lugar nenhum ainda. Não. O líquido tá borbulhando ou tá parado? Não dá pra ver se tá borbulhando ou não. Ah, ok. Eu quero olhar o cogumelo. Cara, o cogumelo, ele tá lá, depois que exportaram, encostado na parede, né? Ele caiu pro lado. Broxado. E tá parado, ele tá broxado do lado, exatamente. Nada, me ajuda aqui, eu quero cortar ele, ver a amostra, ver se ele tem alguma propriedade. O boy do cientista. Tá, o que você quer procurar nele? Propriedades, no geral. Não é Pokédex, você quer procurar o quê? Pokédex. Eu... usar ele pra veneno, alguma coisa assim. Tá, faz pra mim aí um sobrevivência. O Boris é biólogo do nada, cara? Que é isso? Cara, você procura ali na estrutura do cogumelo, alguma forma de usar ele pra alguma coisa, talvez injeção alquímica, algo do tipo, mas você não consegue pensar num jeito de utilizar ali onde você acredita que tá saindo, onde ele soltava o gás pra alguma coisa ali do jeito que tá. Realmente foi destruído. Foi destruído, acho, quando nós atacamos. Quando o negócio soltava o gás. Provável com a explosão. Teve explosão. Ah, a gente, sim, tá com um fogo alquímico. Eles usaram fogo pra uma bomba que explodiu o gás que o bicho tava soltando até chegar no cogumelo, aí deu uma atordoada nele e eles foram lá e cortaram ele. É, então foi destruído no impacto, gente. O negócio soltou o gás. Não, no impacto não. Foi só depois que a gente cortou. Não? E aí, o que vocês querem fazer agora? Cara, eu quero vir pra cá e dar uma olhada pra cá, mas Zang, eu tenho certeza que tem bicho em cima que vai me puxar pra cima. Ô, Helen, quer fazer uma coisa inteligente? Eu vou comer a gata, ela vai na frente. Cara, tem uns bichos que puxam do teto. Ela pode spawnar se ela ficar em perigo, cara. Ela, com certeza. Você invoca a gata, então, ela começa... Ela senta assim na sua frente e espera a ordem. Você vai dar pra ela. Eu foco pra olhar pela visão dela e vou andar na tua frente. Beleza, então você vai andar até o final do corredor. Isso. Beleza, você começa a andar, vou usar a sua visão, que começa a estar lá atrás, tá? Ela começa a andar no corredor aqui, até que ela começa a ver o mesmo gás que vocês já viram ali atrás. Deixa eu revelar aqui. Eu vou falando tudo que eu estou vendo. O mesmo gás que vocês viram lá atrás, você vê o cogumelo ali. Ela não chega a entrar por causa do gás, ela acaba evitando. Não sei se o familiar respira. Eu tenho que lembrar isso depois. Também não sei, precisa ela voltar. Deve ver isso aqui. Tem que abrir. Vocês viram que tem mais um cogumelo lá em cima. É, tem mais cogumelos. Tá, é, aí. Deixa eu ver, obviamente. Vamos tentar explodir ele? Eu pego a tocha. Depois de spawn, ela vira a sombra e volta. Eu pego a tocha e vou indo, então. Eu vou olhando pra cima, Zé. Eu tenho certeza que esse bicho vai me pegar. Cara, você vai olhando pra cima, olhando pra cima. Aparentemente você não tá vendo nada, né? O teto é meio escuro, mas você consegue dar uma. Procurar alguma coisa que tem ali. E quando você chega aí perto, você vê aquele mesmo processo do cogumelo ficando mais agressivo, entre aspas, dando uma pressão maior no gás. E só tem ele aqui? Aparentemente, eu ver aqui? O bicho do teto é tipo do Half-Life 2, que isso, você... é tipo do Half-Life, exato. Exatamente. Eu falo, o pessoal tá nos acompanhando ou não? Não sei. Sim, eu tô acompanhando. Eu tô mantendo uma certa distância pra trás. Cara, o outro gás, assim, desmaiou o lagartão lá, mas eu fiquei de boa, tá ligado? Perdi a respiração e fiquei suave, então eu não tô com tanto medo, assim, do gás.
Não, é que eu já vou tacar fogo nele. Eu tô esperto, porque, porra, o cara desmaiou, entendeu? Mas, sei lá. Não é preocupado. Calma. O lagarto quer tacar fogo no gás? É, de novo, que a gente fez aqui, ó. Taca fogo no gás, atordou o bicho, a gente vai lá e corta esse negócio. Ah, tá, beleza. Eu não lembro que a gente tinha feito isso e antes. E já que por enquanto nenhuma ação foi tomada, só um segundo. Ah, quem puxou? Eu vou me encostar aqui na parede, já que eu tô vendo o lagarto. Eu disse, o gás estava sendo expandido. Então, quando vocês estão pensando no que fazer, o gás ele chega até onde você tá aí, na Allen, Deca e Cartora. Eu vou prender a respiração aqui e tentar resistir já. Todos pra mim façam um teste de... desgraça. Cadê? Pera aí, você vai puxar a respiração, quando o gás chegou, você vai inalar o gás e prender a respiração. Assim, o gás, imagino que não tenha chegado num estalar de dedos, entendeu? Eu vi que o gás tava chegando mais perto, vou prender a respiração. Ok, então faça o CD... Constituição? Fortitude. Forte, tá. Tô acostumado com um D&D. Já tomei no cu de novo. Até eu que tô com a máscara improvisada. Você tem bônus. Ah, tá. Eu tenho mais dois. Ok. Se for usar minha ficha, alguém rola pra mim, falando. Daqui a um tempo eu pego o celular. Você tava do lado do Cartura, que você tava acompanhando do lado a lado? Sim, pode rolar pra mim. Não, então, peraí. Que usar minha ficha? Eu acho que não tenho mais dois, não, mano. Calma aí. Fortitude. Você não é imune, Nico? Imune, não. Ok. Não, tenho mais dois, sim. Inexplicável. Acho que minha fortitude não é tão alta assim. Todo mundo, Cartura, Kirei e Deca, vocês desmaiam. Tá porra. Todos vocês estão no chão, a Mimir. Eu tô e, por favor, coloquem pra mim aí... Quantos modificadores de constituição vocês têm? Eu tenho três. Não. Ok, a Deca consegue prender a respiração por um minuto? É a rodada? É isso? Um minuto é 10 rounds. Antes que falem, eu tô de pé, não tô? Sim, você tá de pé. Eu quero pegar a primeira Deca, porque a Deca é criança, ela parece mais frágil. Depois, o lagartão, eu tinha visto ele desmaiar, então eu vou pegar o lagartão depois, e depois o gatinho aí. Você vai fazer tudo isso prendendo a respiração? Então, eu quero tentar puxar, tipo assim, a Deca eu vou tentar colocar ela nas minhas costas, tá ligado? E aí, Tem em mente o seguinte, você tá do lado da Deca. Sim. Os três estão desmaiados, você vai pegar ela e voltar. O gás não para de expandir. Não, eu vou colocar ela nas minhas costas. Tá bom. É, deixa eu pensar, peraí. Tudo isso prendendo a respiração, não esquece, você tá fazendo esforço. Isso, tá ligado? Eu quero jogar ela atrás das minhas costas. O Boris faz alguma coisa? Eu quero só olhar pro Boris enquanto tô indo agarrar o lagarto. Eu reparo que eles caíram? Sim, você vê bem assim, quase uma névoa engolindo eles e tava acima deles até que eles dão uma desmaiada ali. Eu vou pegar a corda que tá na minha mochila e começar a fazer um laço. Vai dar uma liberta do carreiro. Ok. Tá, enquanto isso, então, eu já vou agir, já tô ali perto, a Deca tá nas minhas costas, eu vou pegar com a outra mão o lagarto, e isso já foi tempo dele fazer a corda, não, né? Sim, ele tá fazendo a corda lá. Tá, mas esse tempo de eu pegar o lagarto, tipo, agarrar... Vamos ver como isso faz uma corda, vai embora, ver se vai ser rápido. Faz outro sobrevivência pra mim. Não é coisa de sobrevivência. Tá, já deu tempo dele fazer a corda, já. Quando ele joga, eu com essa mão que eu ia pegar o lagarto... Ele não jogou, ele só fez a corda, calma. Ah, tá. Eu só fiz, calma. Só voltando a ação dele. Ah, tá, foi mal, achei que ele já tinha jogado, já tava contando o tempo. Eu quero reparar qual deles eu consigo chegar com a corda que sobrou, sem essa conversa. Quantos de corda você tem? Deixa eu ver que tem anotada. Corda... 9 metros. 9 metros. 3, 6, 9. Cara, você consegue chegar onde tá a Deca ali. Da onde você tá. Até onde tá o gás, mais ou menos. Aqui, exatamente no Nalen. Que é onde essa corda alcança. Tá exatamente em mim?
Sim. Ou seja, se eu dar meio que um passo pra trás, eu consigo. Isso eu tô considerando assim, ó. Vamos voltar à ordem das coisas. Os caras desmaiaram, vocês fizeram essas coisas. Foi uma ação de vocês. Agora é uma ação do cogumelo. Tá, então... mas rapidão. É, se eu der um passo pra trás, assim, eu consigo botar a Deca pra trás, ela já tá fora do gás? Praticamente. Ah, não, pera, calma aí, então. Pra gente é arrumar que... melhor essa ordem das ações aí, porque tá uma bagunça, senão vai ficar te rastrear. Faz a iniciativa pra mim aí, vai. Tá bom. Vamos ver quem faz o que na ordem que faz o quê. Foda. Queria pegar uma morte como ele vender, cara. Gás sonífero. Deixa eu anotar aqui. Não, o problema é que eu tava indo tacar fogo, só perguntei quem tava comigo e o gás avançou. É porque a gente demorou, cara. Não, eu tava esperando vocês falarem onde vocês estavam. Mas a chance na mão do Hel e não causou nenhum efeito no fogo, no gás, assim que o gás avançou. É Boris, 25. Ah, bugado, anotei Deca duas vezes. Nalen, 18. Tá, então o primeiro que vai fazer ação é o Boris, ele fez o nó dele, beleza. A Nalen pegou a Deca e fez o quê? Alô? Ah, tá falando comigo? Ah, ué, não era o Boris? Ah, tá. Ah, o Boris fez o nó dele. Vai fazer beleza. O quê? Vai fazer o quê? Além de fazer o nó, eu... Boris? Ah. Eu vou andar um pouco mais, uns 2 metros pra 2 quadrados e ver se eu consigo acertar alguém daqui com a corda. 2 quadrados aqui, né? Você tava aqui? Tava. Não, eu acho que nesse. Um, dois aqui. Eu tava aqui por causa. 3, 6, 9. Você ainda não alcança esse lado, precisaria de mais um quadrado pra frente. Então vou dar mais um pra frente. Tá, aí você consegue laçar o Kirei ou o Cartor aqui. Eu vou laçar o Cartor. Beleza. Faz pra mim aí. Mas... deixa eu ver. Pra acertar uma laçada, o que poderia ser? Sobrevivência ou pontaria? Eu diria pontaria. Pode ser pontaria. É que sobrevivência também pode ser, porque tipo, se você souber caçar, você pode saber laçar uma criatura pra derrubar ela. Pode ser também. Então poderia ser. Qual... roda o que você tiver melhor aí, Boris. Beleza, perfeito. Quem você vai laçar? O Car. Beleza, então você joga ali. Você mirou alguma parte específica? Só pra título de narrativa? Só num braço, numa cabeça. Onde eu consegui ver que a corda ia ficar presa. Tá, você aproveita ali que ele tem o. Que ele tá ali meio que com a mão travada ainda na lança, você arremessa ali no braço dele mesmo e consegue puxar ele pelo braço. Que aí fica travado. Começa a puxar. Beleza, faz pra mim só um teste de força agora pra ver quanto você consegue puxar ele aí. Força pura, só um segundo. Deixa eu comentar aqui que minha ficha tá menos. Força. Tá. É... a cada 5 pontos que você fez, eu deixo você puxar 2 quadrados dele. Então no caso você consegue puxar ele 4. Né? 1, 2. Puxa ele aqui pra fora. Exatamente. Beleza. Aí agora é o gás. O gás lembra que ele estava aqui. Ele avança até aqui. Tá. Só pra título de... vocês não ficarem perdidos? Só pra título de vocês não ficarem perdidos? Aí, carai. Mais pra frente. Ah, tá até tossindo já, calma, velho. Imersivo. Aí chama imersão. Ah, não. Tá na cela que o Cartório que parou ali. Okay. Aí agora... na verdade, antes disso, Nalen, faz o que você ia fazer, que você ia jogar antes. Ah, tá. Eu vou... então, como eu vi que a Deca tá perto aqui, eu quero tentar... tipo assim, eu consigo mais ou menos... ela é uma criança leve, imagino, certo? Sim. Eu queria... uma criança usando meia armadura. Meia armadura? Ai, caralho. Cara, posso mais seguro? Eu quero botar ela nas minhas costas, porque eu pensei em jogar ela pra trás, mas eu tenho medo de machucar ela quando tá desacordada, entendeu? Não, é. É que uma meia armadura então, machucaria. É, exato, entendeu? Porque se ela tivesse sem, eu conseguiria meio que rolar ela, tá ligado? Ela, lógico que ia ficar meio sujinha ali, mas não ia machucar, mas meia armadura é foda. Eu vou botar ela nas minhas costas e meio agachado já vou
meio que agarrar o colarinho ali, ou o que der pra agarrar do furro aí, e puxando eles. Então, a Deca, que é mais leve, nas minhas costas, e o gatinho. Cara, aí... Você vai pegar ela nas costas, vai andar até o Kirei e arrastar ele. Isso, exato. Tá, você tá carregando dois corpos, um deles com uma meia armadura. Um corpo não e é meio. Algo fácil. Ah, não, tá bom, dois corpos. Não, bom, vamos fechar. Não, os dois você pode corpos. Fazer. Eu tô falando que não vai ser algo fácil. Mas calma aí. Vamos fechar os dois corpos, porque assim, não é um corpo com meia armadura, é uma criança com meia armadura. Que ainda assim é uma armadura, é pesado. Um corpo normal, porra, não? Ela é uma criança leve. Mas tá levando dois corpos, cara, ainda assim. Exato, mas que eu tô puxando, tá ligado? Então ela que realmente tá em mim, o outro tá me puxando aqui. E você tá fazendo tudo isso prendendo a respiração ainda. Caraca, mas isso é foda. Pô, eu tirei. Foi 31 lá, porra. Ainda assim, é muito esforço prendendo a respiração. Tá bom, vai, eu vou tentar, cara. É o que tem pra fazer. Cara, você vai lá, pega a Deca, coloca nas suas costas. Você vai começar a arrastar o Kirei, velho. Só que quando você para pra fazer a força pra arrastar ele, que ele é um pouco mais pesado que ela, óbvio. Você acaba sem querer puxando um pouco de fôlego, velho. Ah. E aí eu vou pedir o teste agora. Fortitude? Sim. Cara, se me puxar pela cauda, acho que eu acordo na fúria. Aí tinha a fúria do cara. Cara, vocês veem o Nalin vindo até aqui com a Deca, nas costas dele. Ele começa a puxar ali, na verdade só o Boris aí com o resto da Mimir. Ele começa a puxar o Kirei. E, cara, ele, na hora que ele faz o. Ele meio que sem querer puxa o arco pra dentro. Na hora que ele puxa, o braço dele já... Ele desmonta também no chão, mano. Porra, que bosta. Pô, o gaysinho forte, mano. Não é forte da outra vez. E agora... Ah, eu já fiz o turno de expandir o gás. Então, Boris, você vê que o Nalen desmaiou lá na frente pra galera, velho. Eu vou terminar de puxar o car pra fora do gás. Tá, você vai um pouco mais pra trás pra puxar ele ou não? Eu não... Eu venho até aqui, aproveitando que a corda ainda tá presa, e puxo ele pra... Até... Tá, faz força. Só mais um outro força pra mim aí, só pra ver quanto você vai puxar ele. Você vai dar um puxão. Só um segundo, né? É, amigos, nem todo combate você vence com dano. Gasto dois pés. Tá ligado que se todo mundo desmaiar, tem pecado, né? Que o bicho pode chegar aqui e jantar, gente. Então... Ups. Bora, esse aí... A corda, você vê que quando você começa a puxar, ela começou a dar quase uma soltada. Só pra não perder o laço, você puxou ele, tipo, um pra trás aqui. Pera, quantos que você ganhou ali? De bônus? 5, pendo 1. Então você tirou 5, tá, beleza. Então eu vou deixar você ficar aqui. 2. 2, tá certo. Beleza. Cartório, faz tá pra mim... Gás. Sim, tá fora do gás nesse turno. Faz pra mim a iniciativa aí, Cartório. Tá acordando, hein? Dando os pontos. Saudades daquele negócio de prender a respiração 1 milhão de turnos, né? Okay. É tão bom. Tá, como o Cartura que seria depois do Boris pela iniciativa dele, eu vou considerar que nesse turno, antes do monstro expandir o gás, ele tá acordando, tá? Então você, nesse turno você começa a recuperar o fôlego já. Não consegue levantar ainda, mas você já tá recuperando a consciência. Beleza. E agora, no caso, é o bichinho. O gás estava aqui, né? Ele expande até aqui agora, na sua frente. É, lembrando que, quanto você soma de coragem de constituição? Ah, não, acho que é mais 12 ou mais 1, cara. É bem baixo. É maguinho, cara. Não coloquei o investimento. Mais 2. Essa que a gente tá passando agora é a segunda rodada. Então você consegue prender por duas rodadas a sua respiração. Lembrando é tão que... pouco assim? É, de acordo com a escolha de constituição. É só. É o quê? Minutos ou segundos? Calma aí, deixa eu lembrar aqui na regra. Porque 1 minuto é igual a 10 turnos. É muita coisa. 6 turnos, né? É, eu tô acostumado com D&D. Sufocamento. Um personagem pode prender a respiração por um número de rodadas igual a 1 mais sua escolha de constituição. Então no seu caso é 3. Depois disso, você deve fazer um teste de fortitude por rodada. Se falhar, cai inconsciente e sofre 1d6 pontos de dano por rodada até respirar novamente ou morrer. Ok? Ué, tá. Okay. Então você tem 3 rodadas, você tá indo pra terceira agora. E a primeira desse turno... Deca, quanto que é a soma de constituição também? Só pra saber. É 1. Nossa, a Deca A Deca, nesse turno, ela vai passar por uma certa dificuldade já também, né?
A menos que o Boris salve a vida dela. Mas vamos lá. Aí? Oi? Já faz dois turnos que eu caí. Sim. O Boris fez duas ações, foi dois turnos. Boris, você primeiro, vai lá. A tocha que tava na mão do... Acho que ele não chegou a acender, né, Cartola? Você tava discutindo o que ia fazer ainda. Então, mas aí que tá a situação, né? É isso que eu falei. É, tipo, eu só tinha perguntado aonde que eles estavam se reposicionando, aí você falou que o gás veio pra cima. Sim, se a gente explodir já. Eu acho que, na verdade, a minha ação, na verdade, ela foi comida, mas pela interpretação eu fiquei, tipo, acho que conversando, sei lá. Você já tava perto com o cogumelo o suficiente pra ele reagir a você, tá ligado? Ah, então... Se você demorar pra pensar... Então, não. Pensar então em eu não tinha nem blá, blá, blá. Sacado a tocha, na verdade. Não. É que é mais questão de ambiente mesmo. Tipo, se você tá olhando pro bicho, ele consegue te enxergar, ele vai reagir. Se você demorar muito, eu quero tacar fogo naquilo. Então vai e taca fogo. Não pensa muito. Sim. Tá não, mas tá certo, Zang. Eu que vou igual, né? O gás tá até aqui agora. Sim, tá na frente do Cartola. Mas ele não acordou ainda, ele vai acordar no turno dele. Tá. Vai lá, Boris, é você. Eu vou vir até aqui. Aí é bem apertadinho pra você ficar, mas você fica no meio. Uma parede aí. É. Daqui até aqui. Eu nunca lembro qual é a conversão dos quadrados pra metros. 1,5 cada quadrado. Então aqui é 3, 6, 9. Você alcança a Deca e o Nalen. Eu vou tentar tirar agora o mais leve pra... Vai lá só a Deca, então. Aham. Uhum. Vai lá. Pontaria bonitinha de novo. Eu acredito. Complicado esse cogumelo aí, velho. Mó fita, né? Uma fita, cara. Tá, é suficiente. Cara, você laça lá a Deca quase acertando o pescoço dela sem querer ali, mas você consegue pegar ali meio com o braço com o ombro junto ali e se fechar no sovaco dela ali. Eu vou começar a puxar. Tá, faz um força pra gente ver até onde que ela vai ser puxada. Ai, meu SPM. Bora, mas tá bom. Pensa assim, cara, morto não gasta PM. É, exatamente, né? Por isso que o próximo personagem vai ser reinventor. Pensa lá, bicho. Agora. Ok, você tá com 15. Mais 2, né? 1. Mais 1, tá, então você tirou 15. Então é 6 quadrados. 2, 4, 6. Já tá do seu lado aí. Ah, tá fora. Para do gás, mais um salvo. Cartora, que você recobre sua consciência. Deca, faz pra mim aí um teste de iniciativa. É, teste. Eu não... Não era na passada que eu tinha acordado? Você tava acordando, agora você acordou de vez. Acordo, agora você consegue agir. Agora? Ah, eu posso agir agora então? Pode, mas espera aí, faz a iniciativa pra mim, Deca, só pra saber onde você vai encaixar aqui. Tá. Esse cara ali é salvando 7. A PT. Se eu tivesse Fireball, eu ia olhar pra esse gás, minha gata ia falar Fireball e atacar. Deixa eu arrumar a ordem aqui. Ia ser uma cena muito foda. Eu tô anotando a iniciativa agora pelo Dragon Knights do Tabletop aqui. Mas aí tu ia matar todo mundo. Não, tô dizendo na cena da gata. Minha gata pode conjurar magia através dela. Ok. Ah, mas lembra que o negócio pega fogo, combustão? Qual que é o seu modificador de constituição, Nalen? 3. Tá. É, bárbaro. Então, agora, Cartora, que pode agir. Tá, Zang, eles não estavam muito feridos do combate, né? Não. Passado. Cara, eu pego minha tocha e taco fogo nesse negócio aí. Mano! Beleza. Você pega, acende sua tocha, joga no gás e a mesma coisa que acontece da outra vez lá que vocês fizeram. Não tão potente quanto a bomba, né, pra espalhar rápido, mas... Pega o fogo e começa daquela lambida pra frente em direção ao cogumelo. E vocês que estão aí dentro do gás, vocês vão tomar... Será que vocês não tem nem como desviar, porque vocês estão desmaiados? Exatamente, tô mudando inteiro. O rasco... Mas não deve ser muito, porque... Não, 8 de dano, da explosão. É, os caras que não tomaram. Gás vem. Alguém contabiliza aí na minha vida. Eu tô no meio disso aí? Não, só o Kirei e o Nalen.
E mais uma vez acontece aquilo do cogumelo ficar atordoado lá, que vocês veem que ele dá uma... pra baixo. Cara, ele matou já numa negócio que ele tá matando de novo. Foda. No que eu reparo que o fogo caiu, eu já vou puxar a espada e ir pra cima do cogumelo. Eu escutei isso que você falou, Nicolas. Foda, mano. Não, era pra escutar mesmo, pô. Gente, pera ainda. Eu tô sentindo falta saudade de duas pessoas. Duas caras companheiras, eles morreram. Eles estão guardando a entrada, a saída, sei lá. Tem entrada já? A gente achou uma capa. Tem uma que a gente caiu aqui. Bom, enquanto o gás vai caindo aí, você já vê que o Boris saiu correndo louco ali, quase prendendo a respiração ainda pra não errar possível, correndo pra cima do cogumelo pra começar a cortar ele. Tá, eu tento me recompor ali, Zang, assim que eu ficar menos tonto ali, eu levanto e vou lá quebrar essa porra aí também. Ah, é bom que vocês contam a raiva depois, ó. Tirei nada e vocês recuperam a consciência também agora aí. Vai, iniciativa. Não, alguém rola. Ah, tá, então... Na verdade, faz aí pra mim, vai na além, Kirei. Alguém faz aí. Eu falei que ia começar a usar a ficha do bicho, eu fiz a ficha na toa. Daqui a 2 minutos eu tenho o celular. Tá foda. Na além 20... Ah, na verdade, você já tinha iniciativa, né? Você tinha rolado 18. Então precisa rolar. Ah, faz foda, pô, não. Vai lá, pegar amanhã. Deixa eu rodar aqui pra você, querido. Peraí. Eu puxei. É aquela cena 25. Do cara puxa a espada, já vai com a arqueada no braço. Já com a ponta pra 25. Cima. Qual que é o seu modificador de iniciativa, Boris? O modificador? É porque empatou. Bônus total? O meu é destreza. Mais. Ah, destreza? 3. Putz, vocês empataram até nisso. Roda de novo então aí a sua. Só pra ver quem vai primeiro. Ele tem iniciativa, hein? Pega. Mas agora não adianta nada. Putz! Não, tá, o Kirei vai na frente. Ok. Pelo menos gastou um crítico com isso. Um crítico? Pelo menos foi muito simpático. Tá, então nesse turno eu vou considerar que todos vocês acordaram, tá? E o bicho tá dormindo. Então agora começando do zero a iniciativa, o primeiro é o Kirei. Tirar a capa antes contra a raiva, né, cara? Cortar esse apoio. 3, 4, 5, 6. Alcança? É, andando 6 você não chega perto dele, falta um quadrado aí. Nem com um investido aqui, Valdona? Com investido, o Boris tá na frente. Aí é complicado. Acrobacia então, vai lá. Ai, meu Deus. Vamos ser justos aqui com uma coisa, Zang. Eu fiquei muito chateado contigo que você me colocou adjacente a esse bicho, tá? Bicho. Eu uso uma lança, tá? Ah, pode colocar se quiser. Ah, é foda. Eu uso uma lança. É, atletismo, vamos lá. Acrobacia, Zang. Por favor. Tá, e aí? Acrobacia e katana? Exatamente. Katana normal? É, normal. Gastar PM com esse bicho, não. Ok. Então vem o Kirei lá todo motivado, quase parece acordar ainda aí. Que ele tá passando, então ele tá meio zonzo ainda. Você vê que ele tenta pular por cima de você, boy, mas ele dá uma tropeça totalmente em cima de você, mas sem querer esse tropeço dele acaba dando uma força muito boa pra ele cair e dar um corte certeiro no bicho de algum jeito ainda que ele tirou forças ali, sabe-se lá da onde. Dando 20 de dano na criatura. Caraca, meu ataque normal tá bom, cara. Não lembro que você tá vindo comigo. E agora é o Boris. E o Kirei caiu pra cá, porque ele pulou por cima. Vou dar uma espadada normal. Tá. O Boris tem espada? Tem. Tenho. 15, ok. Aquele momento não tem ninguém berrando na nossa cabeça, Zang. Não, é o momento não. Você dá um cortezinho aí, Boris não machuca muito, mas o bicho dá. Você começa a ver que tá começando a sair aí o suco do cogumelo, nojento. Ah, ótimo. Foi o dano máximo. E agora é... Cadê? Nalen, você? Também tá acabando de despertar aí. Cara, eu vou... Então, acho que é que a gente tá em combate, né? Sim. 1, 2, 3, 4, 5... Eu vou ver até aqui. Ok. Agora... Kartorak. Bato. Bata. Ah, eu tenho que bater mesmo? Sim. Então, ele é considerado uma grande... Sim, ele é considerado grande. O Harris tem que lembrar que a CA de uma porta é dele. Não tem como ser uma porta. Toma.
Olha, quase que ele não consegue acertar a porta, pra ser sincero, viu? Leandro. Enquanto eles estão aí... Não, ele tá investido. Eu não sou um conhecedor nato de magia, porém eu quero tentar sentir. Se, porque eu tô lembrando daquela mulher que foi gritando, se tem algum tipo de energia saindo, eu consigo sentir algo diferente aqui fora, lógico, veneno e podridão. Quer fazer o quê? Misticismo? Misticismo é só treinado, né? Ou não? Ah, pode fazer. Não tem isso aqui, não. Aqui não tem isso. Ah, não, então beleza. Vou fazer então misticismo. Isso aqui é pra mim, tipo assim. Você faz um teste aí. Cartora, que você aproveita a criatura sendo um monstro grande para perfurá-la com sua Gaibolg. Desfere um golpe, machucando bem, atravessando e varando o cogumelo praticamente. Aí você vê a lança ali saindo do outro lado e puxa ela de volta, saindo o suquinho do cogumelo, que tá cada vez mais broxado. Esse suquinho do cogumelo parece aquele verde que tem lá embaixo? Parece um pouquinho. Isso daí parece ser inflamável? Cara, inflamável parece que não. A ponto de ser igual o gás, pelo menos. Porque você vê que, mesmo que se fosse, teria explodido o bicho inteiro por si só, né? Ele chega a explodir pra dar uma atordoada, mas ainda essa parte aí, ela continua de boa. Mas quando você nota bem com cuidado, assim, fechando um pouco o olho pra sua fúria de ódio pelo bicho, você nota que onde tá caindo essa paradinha, tá borbulhando. Tipo correndo. Tá. Ok. Nalen, você tenta procurar sentido na magia e sentir o que o bicho tem, qual é a conexão com aquela voz. E aí você lembra, caralho, uma pedra, aí você se distrai um pouco. Ok, bom, tentei. Minha teoria... Muito nicho. O cara tirou 7, mas eu pido. Minha teoria é a seguinte, olha o que eu tô pensando. Uma forma. Na verdade, está dentro de um corpo de uma criatura enorme. Cara. E ela que tá experiência. Caralho. Deca, espinha, você acordou espinha, agora também, né? 100%. É tipo a espinha. Ah, e como é que tá o pessoal? Eles estão tipo lá despontando assim, a raiva do cogumelo lá na frente. Tipo, todo mundo tá lá na frente? Sim, eles estão loucamente batendo lá no cogumelo. Infelizmente eu não tenho um ataque. Então. Nossa, eu não queria. Onde é que eu tô mais ou menos à distância pra poder saber se pega ou se não pega? Ah, eu acho que eu dei zoom aqui, 6, né? Desculpa. 9, 12, 15, 18. Nossa. Do mais perto tá 18 metros. Tá, eu vou andar duas vezes, porque eu só ando metade do meu caminho. 3, 4, 5, tô com armadura pesada. 6. Ok. Bom, agora o cogumelo. Vocês veem que o cogumelo, ele começa a meio que tentar se erguer de novo. Ele começa a dar, tipo, quase como sabe quando você tá agitando a coluna, daquele. Ele começa a ficar mais reto. Cara, eu já aprendi a respiração aqui. Você realmente aprendeu a respiração? O cara tá com trauma, viu? Não, mano. Tá, então lembrando que você tem 4 rodadas aí pra respiração, tá? Uhum. Ok, agora pra mim é o Kirei. Bate aí um ataque. Um tempo bom. Pera aí. Ok, Kirei dá mais um corte no cogumelo, que vocês veem que tá quase cortando uma base forte dele aí, a ponto de derrubar ele. Então ele tá bem machucado. E agora é o Boris. Eu vou dar mais uma espada. Você tem ideia de inspiração, tem que ser uma parada típica? Como é que é? Tem, acho que é essa de movimento, eu acho. Aí é foda. Não, calma aí então. Já aprendeu a inspiração, cara? Não, mas não foi. Mas foi meu turno ainda, porra. Acho que não foi só você aprender a inspiração? Não, carai. Ah, não, esquece. Não chegou seu turno ainda, não, então relaxa aí. É, você tá respirando. Tá bom, você não consegue cortar muito bem, essa espada talvez não seja adequada para a tarefa. E você acaba não conseguindo machucar muito, mas você tira tipo uma lasquinha ali que parece madeira, sabe? O cogumelo. E agora pra mim é o... Cadê? Nalen, você. Agora sim. Tá. Cara, eu como ter que chegar perto e bater, depois eu prendo. Tá. Eu vou chegar aqui e dar uma martelada. Martelada? Beleza. Caralho. 10 de dano. Não sou combeiro pra isso. Não sou combeiro pra isso. Bom, depois da martelada do Nalen, você vê que ele acerta justamente onde estava ali na base, quase caindo do cogumelo, e ele acerta e você quase escuta aquele barulho de madeira fazendo.
E ela começa a cair para um dos lados aí. Você bateu de lado, que Nylen. Esquerda pra direita, direita pra esquerda. Cara, eu sou destro, então direita pra esquerda vai cair em direção à esquerda. Nossa, então começa a cair o cogumelo na sua direção, velho. É destreza na cama. Reflexo, na verdade. Faz parte. Não, mas espera, o negócio cai de uma vez assim, né? Tipo aquela de parada. Devagar, pô, mas tem que pensar e sair do lado. Complicado essa vida, cara. Beleza, é suficiente. Ela não é tão difícil porque ele cai lento. Você vê que ele cai bem. Com amigos assim pra que ele cai que nem o Shadow of the Colossus quando o bicho tá morrendo, bem dramático, meio. Sai, sai umas paradas pretas dele pra agarrar a gente. Não, sai parada verde, na verdade. Ele pula pro lado aqui e o cogumelo cai broxado para o ladinho. É aquele momento que um gato faz a magia. Revelando dele, um buraco embaixo dele. Eu. Pessoal, como é que vocês estão? Vocês estão precisando de algum socorro? O veneno afetou muito vocês? É importante para, acho que para a interpretação que vocês que foram afetados pelo gás. Dá uma tossidinha que vocês ainda não estão 100%. Eu quero pegar. Eu quero olhar o líquido que tava saindo. Cara, o líquido, como eu falei, né? Tem um pouco dele no chão aí do que vocês cortaram. E ele tá borbulhando. Tipo na espada, no. Borbulhando tipo um ácido, Zang, é isso. Isso, tipo um ácido. Ok, então lá embaixo não se cura assim, não. O que ficou na minha espada? Parece que tá fazendo algum efeito no metal? Então, a sua espada ela acabou não adentrando muito o bicho pelo. Considerando isso pelo seu dano, né? Então você acabou não perfurando muito. Então na sua espada parece que tá de boa. Eu vejo a mim no caso agora. Cara, quando você olha pra sua espada, querido. Ela tá com uns buraquinhos, velho. Você vê que tá tipo quase. Da janteira, quase comendo um pouquinho assim o metal dela, tirando fio, sabe? Nossa, isso vai ser maravilhoso. Quando chegar no boss e ela quebrar. Eu consigo talvez resolver isso aí, mas eu vou precisar de muita mana. Mas antes de eu tentar resolver isso, deixa eu dar uma analisada em vocês. Eu vou tentar fazer teste de cura em todo mundo pra. Eu tenho uma maleta. Uhum. Eu tenho uma maleta de primeiros socorros e eu tenho a perícia cura. Se eu não me engano, eu posso fazer um tratamento no pessoal pra retirar esses venenos. Caso não, também tem a magia cura que retira efeito negativo. Vai de tipo que eu faço. Pode fazer um teste geral pra todo mundo, porque não tá nada tão difícil de ser analisado. Se for levar tempo, lembre-se que você pode parar e tirar um 10 automático. Porque rolar nada é suficiente. Senhora, a galera no geral não tem ninguém muito machucado, pelo que eu me lembro. Se alguém tiver machucado, me lembre aí, porque. Acho que não tô, não. De vida está todo mundo de boa. O máximo que você percebe, Deca, na verdade, é essa um pouco de falha respiratória que eles estão, né? Que até você tá, porque ele foi afetado pelo gás. Mas nada tão sinistro que precise de ajuda, assim. Mas se a gente for afetar de novo, é perigoso aumentar o risco, é isso? Não diria aumentar o risco, mas tipo, você já sabe que dá problema, né? Alar o gás. Aliás, o Cartora que. E quem é outro que tinha desmaiado na outra? Ou é só eu, só eu. Ele tá de boa? Que desmaiou a segunda vez. Eu tô de boa porque a Deca usou a magia em mim, né? Não, só pra saber que tá esperto. Então tá afadigado, alguma coisa parecida. Uhum. Zang, o que que tem aqui embaixo? Ah, é importante, não sei que você me lembrou, eu tinha esquecido essa parte aí, olha. Não eu tinha, vou... não. Calma aí. Não, já passou. O que que tem aqui embaixo? Não, calma aí, cara. Ah, se eu não tive enjoado. Tempo pra falar que ia tacar fogo no bagulho, você não teve tempo também, esqueceu. Pronto, foi. Não esqueci, tá na ficha. Calma aí. Vocês só estão levemente enjoados aí, vocês foram pra lugar, todos vocês. Né? Nós estamos em quantos? Somos cinco. Só que o boy é de quatro braço. Afetados. Tá, eu olho pra vocês e falo que eu posso tentar fazer uma magia. Que vai diminuir o efeito do ácido em vocês. Ah, mas se eu fizer isso, eu realmente vou me esgotar por completo. Mas a possibilidade de que o ácido que possa vir a surgir seja totalmente resolvido é bem grande. Cara, eu acho que ainda não. Vamos tentar ver. Eu não quero descer nesse negócio aqui. Tem muito lugar pra gente ver aqui. Eu prefiro
Eu prefiro economizar isso, a gente sabe que tem essa entrada. Temos que lembrar que lá, também na outra entrada, nós temos uma maga, que pra mim ela é uma maga, essa mulher aqui. Uhum. E ela pode resolver. Ela tem esse negócio com as terras, com as... Deve ter alguma magia de veneno. Ela não é tão maga assim, mas tudo bem. Ela é mais especializada em controlar os elementos. E um elemento então, específico. Isso já, não é magia. Isso é dobra. E o veneno não é elemento? Não exatamente, entramos em outra situação aí. O que eu vejo aqui, Zang? Cara, indo pra frente, só um grande corredor, e lá na frente você vê um esqueletinho. Ah, só... tá muito aí, rapaz. Vou fazer um teste aí, vou ver se... Entendi nada, que picotou toda sua voz, velho. Tua voz tá do nada falando... Vou fazer um teste aí. Vou rolar um dado aqui no celular. Vê se vai sair. Saiu? Saiu. Saiu, mas teste por quê? Saiu. Saiu. Saiu aqui, tá no celular. Então tá igual. Saiu. Ah, é teste do teste, tá. Não, eu tô dizendo que eu usei. Isso é um teste. Se tivesse tirado um 20, ele ia falar que não é teste, não. Zang, eu falo isso e eu começo a andar pra cá. A minha ideia não é descer nesse negócio assim, não. O que, que tem lá embaixo, na verdade, que você não falou? Desculpa. Cara, quando você olha lá embaixo, você vê aquele mesmo líquido que você viu lá atrás. Que desgraça. Eu, tá. Só que daí dá pra você descer. A mesma... deve dar. Pela luz do moço. O quê? Pela luz. Eu consigo saber a profundidade, né, aqui? Cara, assim, a descida ela é meio uma rampa, então não é muito íngreme, então dá pra você descer e subir com um pouquinho de dificuldade. Dá pra você... Faz um... Deixa eu ver, que eu posso estimar o tamanho, velho. Percepção? Pode ser percepção, acho que pode. Cara, eu olhando ele, só passa na minha cabeça quando ele falou que o buraco tinha 10 metros e tinha bem mais do que isso. Cara, pra descer até lá, você chuta que deve ter, assim, aproximadamente uns 15 a 20 de descida. Ou seja, tem tipo 40. Tem uns 15 metros. Ou quanto você falou? Não, vejo profundidade. Uns 15 metros. Aí eu viro então e vou acompanhando... Uns 30, ok. Eu vou acompanhando o carro, só que mais longe. Já esperando, já com a corda colada, já do morro. Esperando. E aí, cantora, o que você vai fazer aí na frente? Cara, eu espero pra saber o que eles estão fazendo, Zé. Eles estavam indo buscar quando você olha pra trás lá. Tá, eu continuo indo aqui olhando pra cima, essas porra desses lugares de cima aí. Ok, você puxa tudo pra cima até que você consegue chegar no esqueletinho lá, velho. E o que que tem esse esqueletinho? Esse esqueletinho, ele tem... Vamos ver. Vamos. É isso que eu estou fazendo, vendo. Eu também estou vendo o que você está vendo aqui. Vamos descobrir agora. Então eu estou vendo o que você está vendo, porque eu estou esperando o que você está vendo. Peraí, cadê o negócio? Eu estou vendo o Harry vendo o que você está vendo, o que você está vendo. Sim. Ok. Calma aí que é muitas rolagens para fazer tesouro. Daí ele fala simplesmente, é um esqueleto e ele te ataca. Levanta e tira a faca. Levanta o seu pé. Cara, você encontra... Vamos ver. Você encontra uma pedra... Deixa eu ver se é essa pedra que eu vou falar, porque senão tá descrevendo ela errado. Você encontra uma pedra meio azulada no corpo desse bicho aí. E pelo assim, seu conhecimento geral de mercado, que boa parte dos jogadores tem, porque afinal vocês leram um livro, né? E os personagens também têm esse conhecimento, afinal eles viveram no mundo. Você estima que essa pedra ela vale em torno de 11 tibares. É uma pedra chamada Ágata. Legal. Tá. E... Calma. Calma que tem mais. Você também encontra... Cadê... Ué. Não encontra, pelo jeito. Aí o Harry acorda e todos os homens que vê. Ah, tá. Na verdade, você encontra um total de... Complicado.
11 itens mágicos. 5 fogo alquímico aí dentro desse bicho também. Uhul. Uma mochilinha rasgada que sobrou dele aí. Podemos fazer testes agora. Podemos. 5 okay. Fogo alquímico, tá? Parece que foi uma aventura inteligente que entrou por aqui. E o que mais? O que mais, hein? Quero mais. Cara, quero mais. Você vai pra frente aí, aparentemente não tem nada no corredor. Mas eu quero mais dele. Não, você não vê nenhum esqueletinho, não. Mas a propósito, faz pra minha percepção. Tá, Zang, eu tô vendo que tem alguma coisa aqui, tá? Tá. O player passou uma percepção. Eu passei uma percepção, o personagem percebeu também. A mestre em play do mestre. Ele manda o tesouro. Aí o cara fala, uau, estou motivado, vamos continuar explorando. Aí ele vem pra frente motivado, que ele ficou mais um pouquinho mais rico. E... o bicho puxa pra cima. Foi puxado nessa buçanha. Vai na atrás e a gente consegue ver quem tá aí atrás, né? Eu tava aqui atrás. Só aqui. O Henry atrás desses bichos. Cartola, você vai tomar humildes. 4 de dano. O bichinho pega você e começa... Esse bicho é muito nojento, Zang? Sim, ele é muito nojento. Eu ia morder ele. Ainda bem que o Zang não colocou efeito paralisante nesse bicho, mas rindo. Cara, não coloquei efeito paralisante, mas o real não vai imóvel lá em cima. Não, ideia. O que que eu posso fazer mesmo? Posso tacar luta com ele, né? Isso. Eu já vai vou puxar a corda e já começar a ir. Você vai laçar o Cartura? Na verdade, eu já tô laçado, ele vai me puxando. Ah, você não tirou a corda dele ainda? Você tá tirando ele que é um cachorrinho. Eu tô me sentindo um jacaré de estimação. Ah, então. Não, eu tirei aqui, quando eu pesquei a deck, eu tirei nele. Só que eu vou pegar, eu deixei a corda pronta já no braço, assim, preparado. Deixei com o nó, vou pegar e tentar puxar, acertar a perna dele. Tá, mas mesmo assim, enquanto você tá preparando pra lançar, você vê que ele consegue lá, de tanto ódio que ele tá pra essas criaturas... Ele já começa a soltar, tipo, sai! Ele começa a dar soco no bicho, até que ele solta ele ali, e o bicho dá uma brochada, ele provavelmente morreu, porque ele não é grandes coisas. Eu esse olho, bagulho daqui é muito pesado, dá pra quebrar uma parte desse bagulho aqui? O quê? A pedra no chão? É, tipo, tem alguma parte dela que é um pouco mais frágil, que dá pra eu arrancar? Ah, você pode quebrar a parte menorzinha dela. Cara, eu tento arrancar e taco naquela porra do buraco. Filho da puta. Oh, tá... Se eu fosse bárbaro, eu teria em fúria. Você quer fazer um teste de pontaria, ver se acerta bonito? Com certeza. Quando ele desce, eu falo, se você realmente gosta dessas criaturas, né? Cara, eu olho pra ele com um olhar, velho. Filha da puta. 43. Ih, errei ainda. Puta que desgraça. Cara, você joga assim, ah, que ódio! Você acerta do lado, e bom cai no chão. Tipo, eu olho pro chão e falo, cara, eu só ignoro o que ele fala, cara. Puta merda. Eu olho pra trás e falo, pode ir na frente, então. Ok. Aí quando o Nicolas vai na frente, não tem nenhum bicho, né? Nunca mais vai ter esse bicho. Do mapa agora. Nunca mais vai ter esse bicho. Ou pior, né? O Nicolas e acertam o Harry. Não, os bichos vão esperar eu passar. O Nicolas não é muito apetitoso. Eu passei e me pegou. Não, até porque a minha pele é cheia de umas partezinhas de árvore. Cara. Você vai mexer aí, Nicolas? Pô, vai pra mexer, não deixa. Pô, o cara tá jogo aberto, velho. É pra não revelar o que não pode. Bom, não, mas quando for revelar, eu aviso. Você chega aqui até aqui na frente, onde você encontra um buraquinho um pouco comprido aí, né? 1 metro e pouquinho. E tem pedra por aqui? Só da caverna em volta. Cara, eu quero pegar uma pedra e tentar ouvir primeiro se eu ouço alguma coisa lá embaixo. Não, né? Imagina. Você quer pegar a pedra pra ouvir? Hã? Não, eu quero só... que antes eu quero jogar pedra lá, mas antes de jogar pedra eu quero tentar ouvir, entendeu? Eu inverti a ordem das coisas. Tá, você quer ouvir o que tá lá embaixo antes de jogar pedra? Isso, tipo, meio silêncio, tá ligado? Ah, faz uma percepção aí. Eu pensei que ele ia fazer um druida de pedra, tipo, em vez de chegar pra plantinha e falar planta tá me escutando, ele dizer pedra tá me escutando. Então, cara, você pede o silêncio do grupo aí pra tentar focar seus sentidos na audição. É, focando lá embaixo, e você escuta bem longezinho, bem fraquinho, aquele barulho tipo de bolinha fazendo plum, plum. Ah, tá. Então aqui deve ter aquela parada também, né? Ácido, né? É, você imagina que sim. É, eu olho e falo, gente, que ácido também, então tome cuidado. Eu passo reto, olhando pro teto, olhando pro chão, assim, e continuo andando. Ok. Bom, aqui na frente não é nenhuma novidade. No corredor, então não tem realmente mais nada pra se ver. Até que você chega numa bifurcação aqui, com o caminho para a sua esquerda e para a frente. Cara.
Tentando me orientar, eu sei que... Eu posso saber que a gente vai... Veio da direita ali, né? Tipo, posso fazer um Q1 pra poder me orientar aqui? Pode ser uma percepção, pra você ter uma noção de espaço. Tá. É, você consegue interpretar que você tá... Você entrou lá pela sua esquerda, que seria aí agora. Inclusive, aproveitando esse dado aí, você consegue escutar aquele mesmo barulho que você já conhece, hein, muito familiar. Mais uma vez, o... Ô, amigão da vizinhança. Quando a gente destruiu essa outra árvore, não veio a voz de novo, né? Não, dessa vez vocês não escutaram. Eu falo, acho que ela já tá puta, gente. É, eu olho e falo, gente, ó, seguinte. A gente provavelmente, a gente vai, se a gente virar na nossa direita aqui, a gente vai sair onde a gente tava. E a esquerda é outro lugar. O que vocês acham? Só fechar o caminho lá e voltar depois aqui? Só vamos ver como é que estão eles. A gente faz um monte de coisa, vamos dar uma passada ali. Ok. A gente vem pra cá, eu acho, né? Vamos pra direita, isso. E assim que você vira pra cá também, aproveitando o mesmo dado, você começa a escutar o barulhinho de perninhas. Perninhas? Tá, eu falo baixo. Gente, preparem as armas. Eu consigo ver aqui, Zang? Sim, você vê que tem três marimbons ali que eles estão meio que trabalhando em cima dos ovos. E um daquele bichão aqui, deixa eu revelar eles. E um desse bichão aqui. Tá. Ah, não consigo clicar no marimbon. Se você não clica, ele não existe. Acho que revelou, deixa eu ver. É a lógica. Não revelou. Não. Eles não existem, eu acho, Zang. É um surto coletivo. Eles não existem. Cara, pior que o marimbondo é uma coisa que eu vejo diariamente. É que eu tenho que ficar fazendo diariamente. Aqui tem todo dia, cara. Sumiu um este. Sumiu? É, você sumiu? Reapareceu. Solta ele. Agora apareceu. Eu tô atrás, aí, aqui, tá certo. Eu vou falar agora aqui. Ok, posso manter o mesmo valor de iniciativa que vocês tiraram aqui antes? Por mim, pode. Pode. Lembrando, a ordem ficou Kirei, Boris, Nalen, Kartorek, Deca e os monstros. Pode ser. Tranquilo. Tá, então a primeira é o Kirei. Tô em alcance. Nossa, tá bem longe. É. Os bichos ainda. Deixa eu ver se eles vão perceber vocês. Pera aí, que eu não fiz isso. Boa. É. Cadê? Você já tá com o Roll20 aberto aí, né? Eu tô. Pelo celular, já tô aqui. Tá. Eu fechei sua ficha. Nossa. Você tem muita ficha pra controlar. Tarato tá aí ou dormiu? Eu tô aqui. Ah, tá. Ok, esse daqui é o... Sempre essa pergunta. Pô, pior que eu dei uma cochilada agora há pouco aqui. Tava deitado, uma confortável na cadeira aqui. Cara, hoje eu vou dormir 3 horas da manhã, cara. Vamos matar o pessoal do Nico enquanto ele tá dormindo. Ok, Kirei, vai lá, você. É, ouviu? Só deixa. O mais próximo possível, passar corrimento e preparação. Tá. Se chegar perto, leva esse padrão. Dá pra chegar até aqui, mais ou menos, dando 6. Beleza. Boris? Eu vou vir. Pode revelar esse quadrado mais pra cá? Não, tem nada aqui, é parede só. Então eu vou me aproximar, ficar aqui. Vim até aqui. E ficar preparado com o mosquete. Tá, próximo. Nalen. Eu vou ativar a minha pele de. Armadura de Kernels. E vou avançar. Então, 1, 2, 3 aqui. Beleza. Próximo é Kartorek. Só vem aqui. Deca. Oi. Você. deixa eu ver aqui. Eu não posso gastar mana, eu tô com medo de não gastar mana e... E ter que gastar mana. É. Fica a dica. É isso, por isso que eu peguei de vim guerreiro. Não vai gerenciar mana. Por enquanto, eu vou só me aproximar. Eu quero ficar ali. Eu tô vendo pela live do... É onde tem 3 ali. Tem 3 aqui. Ficar do que seria o lado direito do Harry, mais um quadrado atrás. Eu andei 3, é o que você consegue andar, não é? Ou você vai gastar o dobro? Eu...
Se eu andar as duas casas, se eu gastar o turno todo andando, eu ando quatro casas, se eu não tô enganado. Você tá atrás do Cartório. Beleza? Tá. Não, um pouquinho mais pra, pro outro lado. Ele quer aqui, o que tava antes, o que tava antes. Ele quer aqui, ó. Aí, pronto. Ok. Bom, agora são os bichinhos, eles olham pra você e fazem... Mais... As pernas são de você. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ainda não tá no alcance de ninguém, eu acho. Não. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Essas horas que eu fico puto. Cadê a Fireball, né, cara? Fico puto essas horas. E... Cadê a Fireball? Peraí. Cadê o relógio? O Fireball, as magias boas. Complicado. Aerobolito. É, acho que até onde vocês estão enxergando já é suficiente. Ok. Agora. Volta, Kirei. Investida! Investida, o bicho tá na sua frente, basicamente. Exatamente. Investida de um passo! Pera aí, só anotando os PV aqui das criaturas que eu esqueci. Beleza. Você vai dar investida no marimbondo que tá na sua frente, né? Tipo, um quadrado isso. Na sua frente. De preferência. Tá. Beleza, você dá investida, dá um corte no marimbondo, ele já não é uma criatura muito resistente, já tá acostumado, então ele já tá bem fodido de vida. Caraca. Pobre coitado. E agora, Boris. Morreu, Boris. Boris. F. E morreu. Boris deu um tiro na própria boca sem querer. Sim. Cometeu suicídio. Marca no escorpião. Tá, ok. Marcou o escorpião. E aí? Mundinho Sacer. Critical hit. Nossa. Aí. Já meteu-lhe um tirambaço. Já é uma. Que eu matei um fato crítico desse no boss, né? Cara, você dá um tirambaço de o seu mosquete no escorpião. Você meio que explode a lateral da carapaça dele ali, levando o rabo dele junto e cai no chão. O bicho já tinha muito fudido, já cambaleando totalmente pro chão. Né? Um único tiro. E agora aqui, só deixa eu alterar aqui. O próximo é o Nalen. Cara, eu não consigo chegar no escorpião ali, né? Passando por esses bichos. Só se você passar pro lado do Kirei. Eu teria 1, 2, 3, né? Eu não consigo chegar lá. Ah, melhor que nada. 1, 2, 3. Tá. E aí eu bato nesse... Marimbondo. Bato nesse daqui, é. Bata. Nossa. Acho que o machado foi embora. Tomara, né? Porque senão, se o machado não foi embora, ele foi parar na sua cara. Nada. Exatamente. Cartori que tá dormindo. Eu não, por quê? Não vai rerolar isso aí, não? Não, pra esse que negócio isso, cara, deixa o cara jogar, velho. É. Nalen, você bate com o seu martelo... Você, mano, foi achando que tava certeiro, mas acho que talvez na sua vontade de tão estar focado em querer ficar entre o escorpião e seu grupo, você acabou meio batendo sem olhar, velho. Quando você vê, você acertou outra coisa que não foi o Marimbó. Eita. Ui. Kirei. Puta. Vamos fazer uma brincadeirinha aqui. Olha aí. Rola um D2 aí. Não, você é mais generoso que isso, hein. É, vai você, Kirei. Cara... Aê. Do nada você tá brigando com o bicho e vem uma martelada no seu peito, Kirei. E você olha o Nalen tá olhando pro escorpião, ao invés de olhar pra quem ele tá batendo. Você toma ali uns 8 de dano dele. Caralho. Pior que 10 nem me acerta, mas o
surpreso com uma papel talvez dê certo. É, a questão é o crítico, ele ignora tudo. Nossa, até a gravidade se deixar. Até a gravidade. Desculpa, não sei. Cartora com você. Esquece que existe gravidade, solta o martelo no pé do Kirin. Cara, eu ando um pra frente e bato nesse bicho daqui. Beleza. Dezoito. Ok, peraí. Beleza, Cartora que vem motivado ali depois de ver seus amigos se batendo. Dá uma fincada no marimbondo ali, você arranca praticamente também uma boa parte do corpo na sua perfurada. E você tira, o bicho já tá sangrando tanto que você acha que ele vai morrer sozinho, tá? Se deixar. Boa. E agora, Deca, você. Vou continuar aqui. Beleza. Que merda. Agradecer ao sangue que ele usou o escudo, então tô com o PVP temporário ainda, então nem foi na vida. Valeu, Zang. É nem se a duração dessa cena, porque eu não tirei. Zang, então. Só pra desencargo de consciência. Oi. Eu vou tentar ficar na posição defensiva pra se aparecer algum maluco ali do lado esquerdo. Eu tô só mudando a musiquinha aqui que eu esqueci de mudar. Nossa, eu esqueci de abrir. E eu acho que você esqueceu de mandar a sala pra mandei, gente. Eu mandei, tá aí. Tá aqui, pô. Eu tô escutando. Ah, eu esqueci. Eu coloquei agora, desculpa, eu esqueci mesmo. Eu coloco a musiquinha aqui pra mim, pra... Minha avó tá bem rica com música. Tá... O que você falou que ia fazer, Deca? A minha ideia é, tipo... É só mais estético, porque não vai adiantar de nada. Uhum. Eu vou levantar um pouco mais o escudo, me preparando pra caso venha alguém do lado esquerdo, essa parte que tá mais escura. Ah, tá. Beleza. Então você fica em guarda aí, olhando pra sua esquerda, mas sem tirar o olho dos seus companheiros. Isso. Beleza. Agora são os bichinhos. Este daqui, mesmo muito fodido... Ele vai bater no Kirei, já que foi ele que bateu nele. E o Naren tá do lado dele, até onde ele sabe. Beleza. Ele vai dar aqui uma... Ih, caralho, cadê a ficha que você apareceu? Ih, rapaz. Se não tem, é porque morreu. Achei. Se não tem, não existe. Ele, mano, hoje vai aferroar, não é possível, cara. Eu não acertei uma ferroada na sessão passada. Tem que acertar hoje, velho. Ferroada no Kirei. É porque eu não tava cara, aqui. É impossível, cara. O bicho é horrível. 15 não acerta, né? Não. Ele tá flanqueando aqui. Esse aqui. Oi. Desculpa, eu tenho uma. Tá, faz aí, depois eu pergunto, eu faço uma observação no meu turno. Isso daqui é um gás que tá vindo? Sim. Nosso velho amigo. E aqui. Mais uma ferroada, agora vai. Puta que pariu, velho. Aí é foda, cara. O marimbondo ele vem, velho. Sabe aquela. Quebrou o ferrão, velho. A cena, velho. Ah, sim, a cena da Laraca no Senhor dos Anéis, que ela vai ficar dando uma ferroada no Sam, e o ferrão dela finca no chão assim, buf! Uhum. Fica travado, ele tá com o ferrão preso no chão, não quer que saia. Esse daqui vai vir até o Nalen. E também você tenta acertar um ferrão, vamos, marimbondo, caralho. Pô, esse foi o melhor marimbondo até agora, mas 23 não acerta, né? Não. Ok. E por último não vem o Escorpião Master ali. E tentando se vingar aí nos seus últimos momentos de vida, que ele tá bem fudido. Ele vai tentar soltar aqui. Cadê? Tentar uma ferroadinha também, né? Acho que é válido. Ele tá com ferrão, Zang. 26, acerta? Zang, você descreveu no ataque e roquei o ferrão no tiro. O quê? Você descreveu que eu roquei o ferrão no tiro. É verdade, bom, bem lembrado. Então eu vou tacar com a pinça, mano. Duas pinçadas. Bateu, salvou agora. Desculpa, falha minha. Okay. Duas pinçadas, 30 acerta. É impossível, né? Com certeza. A mim? É. Apenas necessário. Ok, então 30, você toma 10 de dano aí, ele me deu uma pinçada, sua armadura consegue segurar a primeira, ele vem com a outra do outro braço, toma 10 de dano aí, uma pinçada. Ok. Nicolas, aquele famoso ataque ganha, né? Me tira uma dúvida, ele te acertou por quanto? Por zero, tipo assim, por não. Zero. É, ele, tipo assim, eu tenho 30 de CA, então... Caralho, eu tenho 30 de CA. Escudinho da fé aí. Ok. Então, na segunda pinçada, quando ela vai te acertar, que você vê que ela tá prestes a esmagar, uma aura emana do seu corpo e explode a garra pra fora, evitando que você tome o ataque. Valeu. E agora é... Cadê?
Cadê... Kirei. Tá aquele ataque básico, os bichos não estão aquele negócio. Nossa, ainda. Tenso com medo. Tá indo bem os ataques. Ok. Cara, você só termina de fazer o golpe de misericórdia do bicho, praticamente, que ele já tava praticamente morto. E o marimbondo que está morto. A Mimir. Boris. Eu vou recarregar. Tá. E preparar. Preparar o quê? Preparar, só ficar. Mas tá todos os bichos no seu alcance já, então não vai adiantar muita coisa. Eu sei, só que tem. Se eu for atirar nesse daqui, tem um Nalin. Se eu for atirar nesse daqui, tem um Nalin. Se eu for atirar nesse daqui, tem o Kirei e o Cartor aqui. Então agora Ué, tô com medo de atirar, porra. Nalin, sim, eu não quero você. Matar alguém sem querer. Ah, você acha que me mata? Grande. Passou é o início dando grau aqui, velho. Cara, eu vou no... Esse Sparingball aqui parece que tá meio fodido, como que esse tá? É o que tá mais inteiro, velho, da galera aí. Cara, eu vou já iniciar, vou dar um passinho pra frente, vou iniciar já no coisinha aqui, então. Iniciar o que já tá sem o bagulho. Tá destruído já, mas vai lá. Vamos finalizar. Menos... menos ataque. Nossa, velho, que aconteceu? Essa aí eu vou refazer, Zang. Isso daí eu vou refazer, Zang, senão... Tá bom. Eu gastei 2 de mana aqui. Meu Deus. Caralho. Pera aí, Zang, ainda tá pra defender. Esse daqui, ele ia se matar, cara, por isso que eu vou tentar. Como assim, ia me matar? Ele ia ver o martelo assim, deu testar que você tá funcionando ainda. O cara bate o martelo nele mesmo. Vai, rola o ataque aí. Cara, se você tirar um, você merece perder esse martelo. Se eu tirar um, é culpa do Leandro, tá ligado? Aê, aê, pô. Um pra 20 tá bom, né? Beleza. Caralho. Cara, você vai bater a primeira vez, aí você vê que... Do nada, peraí. Saúde. Saúde. Ela tem alergia ao gás que tá vindo ali, velho. Ah, tá. Bom, você vai bater a primeira vez aí no bicho, velho. Só que você, na hora que você vai bater, você vê que o bicho tava preparando totalmente pro seu ataque, mesmo estando fudido. Você muda no último momento pra o jeito que você ia bater, pegando de baixo pra cima, mudando totalmente o movimento do seu corpo, e joga o bicho pra trás assim, virando mortal e finalizando a criatura. Mas... Caralho, mano. E agora. É, um é 20, tá ligado? Kartorak. Eu bato nesse bicho que tá na minha frente aqui, né? Ok. Com o bordão. Beleza, você também só terminou de matar, ele já tava totalmente perfurado no seu primeiro ataque e ele cai morto no chão, enquanto ele estava preso com o ferrão dentro do chão. Ih, cara, eu apaguei o mapa. E foi o mapa! Não, o Alt Z não funciona. Viu? Mas eu salvei ele perto, eu só apagar os bichos. Esse aqui tava morto, esse tava mais ou menos aqui. É, na hora tava ali. Pedimos desculpas pelo inconveniente. Mas tá certo, acho que tava por aqui também. É exatamente na mesma. Tá, pessoal, então... vai aqui na dúvida. Pronto. Beleza, então. Cartura que matou o bichinho e agora é a Deca. Eu. Ah, só faltou uma gente, coisa. Gente, vocês estão muito machucados. Pronto, pera aí. Tô tranquilo. Zero bala, hein? Ah, então tô só... Ninguém tá... Beleza. Agora são os bichos, né? Esse pobre marimbondo vai tentar dar uma ferroada no Kirei. Os bichos. O pobre. Não acerta. Não acerta. Passa um ferrão do seu lado, que ele só joga o corpo aí e desvia. E ali atrás... Tururu. Ok. Kirei, você? Beleza, dá um ataque aqui. Mais próximo. Fechou com a voz do Kirei. O Nalin, né? Pra se vingar, eu acho. Beleza. Se tivesse um crítico, eu daria. Dá um último corte, arrancando uma das pernas da criatura. Dando mais um corte, arrancando suas asas e o marimbondo cai no outro chão. Aê. Zang, eu já vejo essa merda vindo. Eu prendo a respiração e vou indo com a tocha acesa pra frente. Como assim, velho? Leroy Jackets.
Não, eu vou colar na frente, obviamente. Mas e nesse momento... Você tem a contagem, volte aqui. Você tem a contagem. Cadu, a rima até subiu aqui no computador. Agora é o Boris. Aí eu... Vem aqui pra frente. Deixando o caminho aberto. Tá. Agora é o Nalen. Cara... eu falo, ô Lagarto, me passa o. Me passa a tocha. Eu, na minha rodada, eu passo. Então, Leandro, tem como eu, tipo. Eu pegar dele alguma coisa na minha rodada? Você quer roubar a tocha dele? Não, então eu não quero roubar. É isso, quer te dar, então você vai roubar. Porra. Eu permito ele me roubar. Ah, tudo bem, você consegue ir lá até ele pegar e... Eu vou agir e pegar da mão dele, eu não tô roubando exatamente. É porque ele falou, entendeu? No meu turno eu dou, achei que ele não queria te dar. Ah, tá. Então eu vou lá pegar da mão dele. É, apesar que não alcança, né? Não. Ele vai pegar na minha mão e vai fazer... Tá, você andou até mim e pegou na minha mão. Não, então, é que eu ia atacar, vou te experimentar. Foi... Belo combate. É. Um, dois... Pegou. Ah, foda-se, mano. Eu vou ficar parado no meu negócio. Eu esqueci que tinha que andar. O cara é muito deciso. Vai, cara. Não, é por causa que eu esqueci que tinha que andar. Eu não tenho alcance, tá ligado? Eu vou pegar o negócio dele, vou ficar parado aqui, daí no turno dele ele pega. Eu vou indo pra casa e com a tocha na frente, sim, pra. Só pra dar a combustão ali do bagulho. Você já vai querer arremessar? Não, acho que eu preciso arremessar. Você vai tocar com a tocha no seu corpo? Ah, aparentemente eu tenho 7 de inteligência, então sim. Tá bom. Quem sou eu pra argumentar contra isso? Deca. Vocês estão vendo o cartório aqui no cortocha pra frente, assim, tipo, bem. Tô tocando o gás de longe. É, se eu, como eu só tô andando, eu tô indo, tipo, até ver a Deca. A Deca já se prepara porque sabe que vai ter que mandar um purificar no cartório. Eu já preparando a corda no meu fecho. Ok. Bom, volta o turno. Alguém vai fazer alguma coisa além do cartório aqui nesse turno? Só preparar pra pescaria no cartório aqui. Dá pra preparar a investida, cara? Mas qual vamos direção você vai na investida? Você não tá vendo o bicho aí? Eu vou preparar a corda e dar um passinho pra cá. Leandro, eu quero de novo tentar sentir energia lá do Mitciso, tá ligado? Tipo, ver se eu sinto alguma coisa dessa vez. Vamos lá. Você já falei uma vez, então a dificuldade aumenta. Beleza. Não, eu errei lá, foi foda, mas ainda tô tentando, tipo assim, vai que aqui é outra posição, tá ligado? Ainda você calcular. Não tá nem vendo o bicho aqui ainda, que é bem pior. Vou esperar o Harry explodir pra ele ir lá ajudar. Cara, você tenta sentir de novo, onde que você sente é o fedor no ar, velho. Ok. Cartona, ok. Eu vou pra frente e explodo esse bagulho. Cara, eu falei que ia fazer isso, cara. Ninguém falou pra eu não fazer, eu tô fazendo. Faz só um teste de reflexo pra mim, pra ver se você vai conseguir fugir do raio de explosão. Isso aí, pra falar bem pro cara com a convicção dele. Gente, vocês veem o Cartor aqui indo quase inocentemente com a tocha pra frente, tipo dando cutucado no ar assim pra. Pega fogo, pega fogo, pega fogo! Até o momento que realmente vocês iam fazer no gás, começa. O Cartor já larga a tocha na hora que ele vê assim na faísca e pula pra trás aqui fugindo do raio de explosão. E. Faz. Você tem como liberar a sala aqui pra mim, por favor, que eu não tô vendo? E você vê o caminho que vai a explosão até pra esse caminho aqui. Uhum. E aí agora que você explodiu é a Deca. Ele explodiu e levou dano ou ele só explodiu e deu um... É o Cartor que conseguiu fugir da explosão, então ele tá de boa. Ele deu uma missão impossível com a explosão nas costas. É, basicamente, ele explodiu igual o Power Rangers. Peixinho pra trás. Eu vou andando, eu ando, né, o máximo que eu posso andar pra ficar ali perto do Nalen. E pergunto, Cartora, tá tudo bem? Tá, eu falo dando risada. Vai, destrói aquele negócio lá. E aponto pra lá. O que é um negócio que pra mim não tá aparecendo na tua tela de live? Pra mim também não. Mas eu imagino que seja um pouco real. É porque era vocês passaram, dá pra deduzir que sim. É o primeiro que eu não posso nem atacar. Deca, prova o pacifismo. Bom, e depois da Deca, a explosão vocês veem que ela destruiu essa rede verde aqui, tá, gente? Uhum. Obrigado. E os ovos, você vê que eles também, eles
meio que estouraram, os slots estão quebrados. E vocês valeu, escutam esposa. Quase na mente de vocês agora, diferente do da vez que foi meio que coando na caverna, aquela mesma voz que vocês escutaram a primeira vez. Eita porra. E ela não, fala não, o seguinte: minhas crias, vocês estão quebrando minha paciência. Eu vou mandar minha elite agora pra cima de vocês. Se chegarem mais perto do meu ninho, eu não terei misericórdia. E vocês serão apenas bichinhos do meu arsenal. Cara, eu vou falar, tá? Só pra gente saber então pra onde não ir, ou pra onde que é seu ninho? Cara, não te responde. Porra. Você gosta de ter um negócio telepático com criaturas malignas, né, cara? E aí depois você escuta uma voz aí, você fica com uma leve dorzinha de cabeça depois que ela fala, mas passa assim que ela termina a frase. Pô, a Carrie, ela falou que a gente vai ser bichos no arsenal dela, tipo, então... Aquela... Tá, enfim. Eu queria analisar isso que aconteceu em relação a gente sentir essa dor de cabeça. É possível fazer isso de alguma forma? Com magia tudo é possível. Tem uma magia que literalmente se chama ligação telepática. Ela faz exatamente isso. Quem que é agora, Zang? A gente vai vir pra casa e fazer esse bagulho? Eu queria ir. Dash, eu acho. Até o começo, eu consegui apostar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E quando você chega aqui, você consegue já ver ali o... Nossa. Meu bichinho. Ok. Então passa. Deixa eu... Ah não, já fez, okay. Boa. Tá, Boris, você? É, eu vou fazer aquele negócio do atletismo. O quê? Você quer passar pro seu Kirei? Não, usar ele pra fazer o teste nele igual ao movimento. Ah, tá. Faz aí. Cuidado que você fica cansado se você faz esse teste. Mas isso parece os... 19, eu não lembro quanto que é por ponto. Alguém lembra de cabeça aí? Acho que é assim. Ele é da quantidade de quadrados que ele tirou. É isso, peraí. Tá. É. Então... Só que eu não sei se ele gasta uma ação padrão pra fazer essa brincadeira. É completa. Isso é uma completa. É completa. Atletismo. Corrida. Gaste uma ação completa e faça um teste de atletismo. Sabe os resultados do teste vezes por quadrado, no caso, 1,5 metros. Assim, somar 20 no teste, avança 30 metros. Para facilitar as contas, você pode pensar em quadrados de 1,5, avançando um número de quadrados igual ao resultado do teste. Ok, então é isso. Você pode andar 19. Você vai andar 19 pra frente? Eu vou aproximar da planta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. É suficiente. E vim até aqui pro ladinho pra deixar aberto. Pô. Beleza. Nalen? Eu vou. Vou usar um atletismo também, vai. Pra chegar lá perto. Tá. Cadê meu negócio? Peraí. Perdi. Agora que eu vi que a gata deitou em cima do teclado, velho. Tá de tamanho de coisa no chat. Aperta Enter, vamos analisar o que ela escreveu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 você chega na frente, se você quiser ir pra algum lugar em volta lá. Vou chegar lá então. Tá. Não posso bater, né? Não, que é ação completa. É, completa. Tá. Ok, agora. E só confirmando, eu ainda tô, ainda não acabou a cena, né? Não, você tá no mesmo combate. Ah, tá. Karthorak. O que tem aqui? Cara, aqui você vê mais um daqueles corredores e um esqueletinho na frente. Tá. E aqui pra trás nada, né? Pra trás nada, só mais um corredor. Tá. Cara, eu vou adiar pra Deca. Tá, eu tento fazer um atletismo pra chegar perto do Kirei. Tá. Eu sei que vai ser bem difícil, mas... Vamos ver, Confia. É a palavra que eu falo lá nisso. Eu posso fazer isso porque eu não tenho atletismo treinado. Isso pode, é uma coisa, cara. Você pode tudo. Cara, normalmente você pode também. As coisas que é treinado fica marcando. Tá. Eu deu 17, mas o intuito é pra andar só até ali ao próximo upgrade. E atrás, do lado, diagonal? Atrás. Pra ficar sem pisar nesse negócio verde que eu lembro que. Não existe mais, explodiu junto com o fogo. Não existe, foi. Só tem os ovos quebrados no chão aí.
Ah, tá. Vocês veem até uns nati morto de larva aí no chão. Tá aí no chão. Ah, que nojo. É, tá bem nojento. Eu vou estourar todas essas porra aqui. Tem fofobia, é uma larva, velho. Tem nada a ver. Faço uma cruz aqui, tipo, me benzendo aqui em relação a essas aberrações. É o bagulho do Chaves, lá, cinco vezes. É mais ou menos isso aí. Tá, eu vejo que ela foi até ali, Zang. Agora é minha vez que eu vou adiar pra ela, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vem até aqui. Você consegue dar 12 se fazer atletismo? É, sim, é 6, não é? 6 quadrados, 9 metros, certo? 6 quadrados, 9 metros dando dash. 9 metros. Dash. Não, eu não tô dando dash, eu tô dando 9 metros normal. Tá dando 9 metros. 1, 2, aqui dá 3 metros, 6, 9, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6 quadrados. Tá. Eu ando 12 quadrados, eu tava aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, que você adiou sua ação pra fazer duas? É isso que você fez? É, eu adiei pra saber pra onde que ela ia. Agora que ela tá perto do Kirei, eu não ia deixar ela sozinha lá. Por isso certo. Que eu fiz isso. Eu só vim até aqui pra bater no bicho. Mas eu ando 12 quadrados, né? Eu tenho movimentação média ainda. É, tá certo confuso. Isso? Então, eu fiquei confuso, porque a gente tinha movimentação normal é 6 metros. Quando você dá 10, você dá 9. Você usa o... Ou não, você usa o triplo dando dash. Ah, eu tô usando o que eu sei do outro sistema, então. Então peço desculpas, eu não sei quanto que eu posso andar. Normal você é 6 quadrados. 6 quadrados. 1, 2, aí se você quiser 3, andar mais, você faz o que vocês estão fazendo aí, que é o atletismo. 4, 5, 6. E você anda quanto de dados você tirou. Tá, 6 veio aqui, normal. Uma movimentação normal. O dash vai dar mais quanto? Dash é o... até o triplo, né, gente? Eu acho, ou é 9? É, mais 9. Ah, então... É. Não, mais 9 não, é 9, né? 9 fixo. Tem atletismo, né? Sim, é tipo mais um. Então para aqui com o dash. Mais um. Você não quer fazer atletismo igual vocês fizeram pra chegar mais perto? Não, tô de boa. Então tá bom. Tô de boa. Agora, Deca. E na verdade não já esquece. Aí o cartão foi depois dela, beleza. Bom, vocês veem aquela mesma coisa do cogumelo se endireitando ali. Só que dessa vez, aconteceu uma coisa diferente. A parte de cima dele, que vocês já viram quando vocês estavam lá fora, vocês veem que ela quase que desabrocha igual uma flor, velho. Revelando uma espécie de... Como é que é o nome daquela parte que fica o pólen da flor? Amarelinha? Esporo? É esporo? Ah, não, não, velho. Acho que é esporos, né? É. Esporo é pra cogumelo. Pra enfim, imagina aquela parte que fica o pólen da flor lá, aquela... Parece que tem pelinhos, né? Revela uma grande coisa dessa, uma espécie de verde... Similar àquele líquido que vocês viram lá caindo. Caraca. Eita, porra. Esse cogumelo tem uma turret, velho. É uma turret. Ele puxa duas M16. Para! Evolui para Invisa. Ai, caralho, velho. O Massaro tá evoluindo. Agora é o Kirei. A espadada da turret, meu doido. Turret. Onde que vai a mente desse cara, velho? Ia tá afetado, o Zan querendo que eu fosse lá pra baixo, cara. Eu achei que você ia amar esse Kirei. Bicho, velho. Eu amo ele. Morto. Acho que você já sabe. Ok. Kirei dar uma espadada na criatura, desabrochada. Dando um cortezinho. Kirei tá aqui. Ah, Kirei tem que chegar mais perto, na verdade. Sei lá, até onde ele vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você não consegue chegar e bater, Kirei. Com investida dá, que eu consigo correr. Mas tem uma curva ali, não tem uma linha reta pra você chegar ali. Ah, é foda. Complicado. Não, até tem. Só que vai ter que atropelar o réu ali. É. Faz um atletismo, faz um parangolê. Tem piruetas aí, velho. Parangolê. Deixa eu ver o que eu faço. Passa um devolvendo. Fica lindo dando cotovelado. Vou passar igual pra acrobacia, né? Então faz acrobacia aí. Clicar aqui. Seja que Deus quiser. Ok. Do nada você vê o Kirei tomando postura pra pegar a velocidade do seu lado do cartão aqui. Você imagina que ele vai pular por cima de você, do jeito que ele tá vindo, que ele tá olhando direto pra você. Quanto menos você espera, ele dá um pulo do gato por cima de você. E quando você tem tempo de olhar pra trás, ele já tá lá, fling, dando corte no bicho. E mais uma vez a sua lâmina entra no cogumelo, Kirei. E era uma vez a espada do Kirei. E agora. Vou ter que comprar a mão depois daqui. É o Boris. Eu vou puxar a espada,
e não é espadado. Justo, a espada é pra isso. Ok. Cara, você puxa a espada, bate, parece que nem perfurou o bicho, ela dá tipo um tem! Cai uma lasca do bicho no chão. Mas não parece que machucou muita coisa. Agora, Nalen. Cara, como se eu tivesse muita coisa, muita opção do que fazer, né? Tem várias, cara. Você pode bater nos seus amigos, derrubar eles, causar um desmoronamento de terra, também é uma opção válida. Aliás, a parada... Eu vou bater de qualquer forma, mas a parada da raiz dela, a raiz é bem funda no chão, a gente tentou tombar ela da outra vez, né? Você tentar empurrar ela aí. Me deu ruim. É, vocês não conseguiram. Aí vocês cortaram. Tá, beleza. Você dá um porradão, mesma coisa que acontece com o boss, só que você usa uma arma cortante, então é meio que isso vai acontecer mesmo. Dá um pum, sente umas lascas caindo no chão ali, machucando um pouquinho o cogumelo. Cartora aqui, vai querer adiar de novo ou vai funcionar depois da Deca? É, eu adio pra Deca. Tá, então Deca. Ah, eu... sei que provavelmente eu ir pra ali não vai ajudar muito, mas eu ando... porque eu não consigo chegar. Eu só consigo se eu fizer outro atletismo. Aí é com você. Ah, eu vou dar outro atletismo pra pelo menos não ser um empecilho de estar se preocupando comigo. Cara, a Deca vai ter que ser crossfiteira depois dessa Deca. Tá complicado. É bastante. 8 quadrados. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó, esse quadrado que tá depois do. Esse segundo quadrado do lado direito depois do Harry. Que? Um pouquinho pra trás. Aí, pronto. Tchum. Beleza. Cartura? Tá, Flávio. Eu. Vem aqui e bato. Bata. Touja, já rolei o dano. Tá foda, hein, Harry? Pois então. Você tá pior que o do Nicholas. O cara tem mais 10, ele acerta uma porta na mente já, mas pô. Beleza, o cartão dá uma perfurada no bicho. Machucando de veras também começa com a mesma coisa, escorreu o líquido. E agora, depois que desabrocha lá em cima, vocês veem que ele começa a meio que dar uma... tá praticamente na postura que ele tava antes, só que dessa vez não sai gás dele. Raio solar. Da parte de cima... não é o Bulbasauro, caralho. Solar Beam. É solar. É, nem tem sol aqui. É. Cara, vocês veem que essa parte de cima do sei lá, pólen, sei lá, porra que fica em cima da flor lá, ela meio que olha pra vocês, tipo, como se fosse um girassol olhando pro sol. Ela olha pra vocês... e começa a abrir, tipo, agora você tem tripofobia. Começa a abrir vários buraquinhos dentro desse negócio e começa a cuspir nesta região aqui. Deixa eu ver só o tamanho da... esqueci, peraí. Ah, eu abri o negócio. Caraca. Aqui. É uma torre de que sumou na bicha, né? Pra quem no meu... Calma, cara, nem escrevi como é que sabe que sumou na bicha. Porque tá cuspindo no chão. Errado, peraí. Olha o cara meteu o Bulbasauro ali, ó. Melhor bicho. Espera, tem que fazer alguns ajustes. Zang, se a ficha não está pronta, você não pode usar essa habilidade. A ficha tá, eu cliquei no favorito mesmo, você é do Hulk. É acontece. Difícil mandar no mestre. É difícil. Ah, esse daqui... Olá, Zang, quem apareceu no meu chat? KDKS, KKS. Ele acho que apareceu num vídeo meu de shorts, como se era pra shorts agora. Caralho. Ah, qual que é a magia? Quando você abrir um TikTok pra vocês aí? Já abri, tô no YouTube, TikToker. TikTok. Ok. Então, cara, nessa região aqui que tá o Nalen e o Kirei, você vê que ela começa a cuspir a mesma coisa que vocês veem aqui nos ovos, vocês viram ali na casa, essa teia verde. E começa cuspir teia pra todo lado. E você tem que fazer um teste de reflexos pra não ficar preso nessa teia. Ok. Nalen e Kirei. Cara, vocês tentam desviar pra lá e pra cá, só que, cara, é muita teia, velho. No momento que vocês não conseguem, começam a mexer o corpo, começa a ficar duro, até o ponto que vocês estão, tipo, no ar e vocês nem perceberam, vocês estão presos.
O Nalen também? Nalen e o Kirei. Preso, é o tipo vocês grapple. Preso, paralisado. Deixa eu ver o status certinho pra te falar. Que eu esqueci, peraí. Porque paralisado é. Vocês estão enredados. Ah, ok. Enredados, deixa eu ver o que tem escrito aqui na mão do mestre. Enredados, você fica lento e vulnerável, e menos 2 em teste de ataque. O lento, ele te causa todas as formas de deslocamento são reduzidas à metade, e não pode correr ou fazer investidas. E o vulnerável, ele te deixa com menos 2 na defesa. Ok. Beleza? Agora, então, é o Kirei que está preso. Você pode soltar com uma ação padrão, ou qualquer outra opção que der aqui. Dá pra bater normal, né? É ação padrão ou teste acrobacia ou atletismo. Você pode bater, mas tem penalidade. É, de boa, então. Você tá com, no caso, menos 2, né? Só que tem mais 2 pelo... pelo flanqueado. Então, não joga uma 0. Então, elas por elas. Ok... Os dons estão fodas, cara. Pronto aí. Cara, mesmo enredado ali, você... tira um pouco da força do seu braço, velho. Você fez tanta força pra tentar se soltar pra bater no bicho que a força que sai ali acaba atrapalhando um pouco o seu golpe e não acaba perfurando muito, mas você precisa machucar um pouquinho ainda. Se dá nos vermelhos, tá? Boris. Espadado, ok. Quadrados. Um corte na criatura. Você anda quantos quadrados? Eu ando a metade, eu ando 3. Ah, tá. Achei que você tava andando normal. Bora atirar esse morreu, não. Eu vi agora que tava montado antes, mas eu quero expressar minha indignação que o enredado ali foi scriptado, tá? Scriptado? O enredado ali foi scriptado. Por quê, velho? Por quê? Eu tirei 22 e não passei. Ah, você tirou 22? Eu tava rolando 15 aqui, rolou 2 e você não tá solto. Eu fiquei pensando também, caramba, 22. Eu falei, perdão. Eu tava mutado. Perdão. Eu tirei 22. É que eu vi 2 de número de reflexo e falei, ah, 2 falharam. Mas não, você tá solto. Eu pensei nisso mesmo, mas aí eu falei até eu, e aí você meio que respondeu ali, só que você não tá me ouvindo, tá ligado? Você só falou ali. Tá, agora é você, né, Alen? Você não tá preso. Não tô enredado, né? Não. Só tá com o negócio do seu pé aí, nojento. Eu tô vendo que o bicho tá meio puto. Ele tá meio puto, de fato. Com certeza. Eu vou usar fúria aqui, hein. Você quer ficar mais puto que ele? Vai ficar puto também? Oi? Você quer ficar mais puto que ele? Isso. Justo. Então eu vou gastar aqui, cadê esse daqui? Opa, deu ataque já, mas a fúria é só lembrar aqui que eu não lembro quanto os PM que são. Ela tá com tanta fúria e até esqueceu do resto. É um ou dois, é meio pouco a fúria. É um ou dois, né? Deixa eu... Cadê, caralho? Porra, fúria. É dois, tá. Eu vou usar e tá aqui ali já. Já tá no script o dano que você dá, né? Isso, já. Então beleza. Fúria mais 2. Eu não vou mais 3 não, porque pra mim não vale a pena não. Machucando mais um pouquinho o cogumelo. Vale, e agora é o Cartora que seria na adiação. Eu vou bater nesse cogumelo maldito. Ok. Pônei maldito. Como é grande? Beleza. Mais uma fincada com a Gaibogi. E dessa vez você vê que ela fincou pra valer ali pelo dano, que foi alto no cogumelo. E quando ela volta, você vê que ela tá meio banhada de líquido também, velho. Ainda bem que é uma arma mágica, então ela não corre tão fácil. E agora é a Deca. Vendo o desespero que tá o pessoal, tira só uma dúvida. Da posição que eu tô, 9 metros eu alcanço todo mundo. 3, 6, você só não alcança o Boris. Só não, Boris? É. Eu tenho que andar quantos quadrados pra poder alcançar o Boris? 3, 6, 9, 12. Tem que andar uns 2. Isso é porque só que eu não tô querendo gastar mana. Tem aqui, ó. Cara, eu vou fazer. Porque se eu gastar mana é foda, velho. Eu tenho que andar 2 quadrados? Sim. E onde é que tá a parte do enredado? Só não queria ir, mas tá nesses 2 cubos aqui, ó. Ah, então eu consigo vir um pouquinho, os 2 quadrados pra frente e não me pegar o enredado. Sim, é só ali onde eles estão. Tá, então eu vou andar os 2 quadrados pra frente, vou colocar as mãos postas. Na verdade é um cubo de 6 metros, então tá até aqui também. Mas não pega você não. Me concentrar e pedir... Deus do sol, Deus da força...
nos ilumine, nos conceda a sua graça. E oração. Agora o raio solar vem, hein? Oi? Agora o raio solar vem. Pediu Deus do Sol? Olá. Ela custa uma menos, porque eu tenho a proficiência nela e só 2 de mana eu gasto com ela. Ela dá 2-2 e tira 2-2 do oponente. Ok. Melhor magia de Bless. Agora é o bichinho. E olha, amiguinhos, rezo por vocês. Por que, Zé? Tô com medo. O bichinho, ele fecha mais uma vez na parte de cima, depois soltou a teia. Ele sobe o corpo dele e ele desce. Ai. Eita porra. Vixe. E vocês já conhecem o que é isso? E a minha tocha vai tacar fogo já? Você tá com a tocha acesa, tá bom? Ah, teoricamente sim, né? Então. Deve estar por aí. Meu então, Deus. Se eu saco, vai acontecer. Cara, na hora que ele faz o. Vocês olham pro reflexo assim. Não! Tipo, tentando voltar pra longe do gás. Quando vocês olham pra trás, em câmera lenta, vocês olham o Cartura com a tocha acesa na mão e vocês. Não! Em câmera lenta. E todo mundo faz teste de reflexo. Até a Deca, que tá pertinho. Eu já joguei o meu, tô feliz ali, ó. Lembrando que eu tô com. Lembrando que eu ainda sim, tô com. Sim, vocês estão com mais 2 no teste. Mais 3, na verdade. Caraca. Eu tô lascado aqui, né? Nossa senhora. É mais 3 que tava dando, né, Deca? Mais 2. Tá. Reflexo não conta como resistência, né? Resistência conta, então. É resistência magia, então sim. É 21 aí no meu. Juntando o meu bônus e a máscara, eu passei. Calma aí, deixa eu ver cada um. Pô, o Cartora que conseguiu pular. Puta, a questão agora que fudeu pra vocês é o lugar que vocês estão. Principalmente pro Boris. Boris, você se fudeu muito, velho. Mas vamos lá, vamos na ordem. Cartora que. Cara, você consegue se jogar no desespero, por mesma coisa que aconteceu antes, você consegue pular pra cá, longe do raio de explosão. Kirei, você acaba não conseguindo ser rápido o suficiente e só tô preso, Londres, inclusive. Né? Hã? Eu tô preso na frente. É, inclusive você tá preso, exatamente. Mas a parte boa, ataque de fogo solta enredado, olha que maravilha. Então você toma a explosão, buf, e a rede solta. Você toma 2 de dano. Nalen, todo mundo que passou vai tomar parcial, tá, gente? Então Nalen, você toma 1 de dano. Onde? Oh, caralho, que broxa. Boris, você vai tomar. Boris, não tem como você fugir daí, velho. De verdade. Não importa o dado que você tira, não tem pra você pular, velho. Só no 20, cara, que você dá um. Cara, só se ele subisse no meio e olha lá ainda, porque olha. Então você vai tomar os 2, Boris, não é muita coisa, então não vai morrer por isso. Deca, você toma 2 de dano. Não, pera, você fez. Ah, tá, você fez o reflexo depois, tá? Tá valendo fortitude. Então Deca, você toma 1 de dano só. E é isso. Então, meu, vem a explosão, se conseguem pular pra longe, pulam aqui no desespero mesmo. O Boris, ele, meu, ele arremessa. Nossa, Boris, não, você vai se foder muito mais aí. Não tem como, cara. Você tá, mano, você tá de costas na parede, velho. A explosão te joga pra parede, não. Cara, desculpa, não tem muito o que fazer, velho. Boris, você é arremessado na parede. Você leva junto de brinde pra casa 3 de dano com a pancada que você dá aqui na parede. Olha, ele tava atrás ali já do bicho, né? Sim, ele tava ali. É, eu até pensei em tentar fazer tipo um reflexo pra jogar meu corpo nele, sabe? Pra tentar amortecer, sei lá. Agora é o Kirei, que está solto. Ah lá. Valeu, bicho. O bicho tá me ajudando. E o bicho atordoou de novo, Zé? Sim, ele tá pra baixo de novo. Atordou os dois? Tipo, a torre também tá atordoando? É tudo o mesmo bicho, velho. É todo o mesmo bicho. Bom, o ataque do Kirei é suficiente para finalizar o bicho. Mais uma vez ele buf, cai pro lado, assim, na parede aqui, desse lado aqui. Cara, complicado esse bicho, hein, velho? Tá de boinha, gente. Gente. Super de boinha, bicho. Agora tá. Acabou o combate. Então, sai aqui a parada da Deca. Não tem nada mais aqui, Zeng? Não, só é esse só bicho. Parede. Cara, eu tento tirar um pouco do... com o quê? Do quê? Eu tô pensando com o quê que eu vou tentar limpar a minha lâmina, meu bagulho. Com a roupa? Ah, tá, cara. Cara, se preocupa com isso, não. Só limpa a roupa mesmo, porque se corroer a roupa, o máximo que você vai ter é um tecido rasgado.
Cara, eu lembro que eu vi esse bicho aqui, eu quero vir até ele e tentar limpar o meu... minha lâmina nele lá. Beleza. Deixa eu só abrir aqui a lista dos meus... Foda, né? Meus pesos, aí, deixa eu limpar o ácido aqui no seu corpo. Ah, ó, tem itens, né? Calma aí... Tira isso, né? Tem mais. Calma aí, eu tô... Precisando. Vai sair aqui. Sim, é sempre tem mais, parece. É, nesse daqui vocês não deram muita sorte. Esse aqui realmente só tem trapo de roupa dele. É o suficiente. Eu uso pra limpar minha cara, velho. Beleza, vocês pegam os trapos lá enquanto vocês dão meus pesos aí, cara. Foda a vida, né? Limpando as armas na roupa do bicho. Né? Aí vocês vão ficar puto, levanta de baixo. Beleza. Isso, Zang. Uma coisa, eu pergunto pro pessoal, quem tá muito ferido, se vai precisar de cura, como é que tá a situação? Vamos falar que tá tudo no escudo. O escudo tá atacando. A gente vai vir pra cá agora falar com eles, a gente tenta conversar e ver como é que estão as coisas. E com se eles escutaram também o que o, sei lá, a rainha, vamos supor, que falou. Eu passo por aqui, eu já vi esse bicho. Ah, cara, eu vou esquecer. Já vi? Eu passo pra cá, cara, eu não vou nem olhar pra cima, cara, não adianta. Eu venho pra cá e vejo como é que tá. Eu faço. Cara, você chega aí, tem alguns insetos mortos vindo mais aqui de baixo, aqui da esquerda também. Desse lado aí não tinha muitos. E você nota aqui que aqui no onde tá o monge, ele não tá mais com aquela postura de, tipo, estou pronto pra matar, parece que ele tá meio fraco, né? Aham. E isso é ruim. Eu aí falei, aí, pessoal. O monge vê você chegando perto aí, deixa eu ver o que eu também. É, acho que ele tem que dar aquele descanso longo. Aí o monge vê você chegando e fala, nossa, vocês não estavam do outro lado agora há pouco? Sim. Acho que tava bom. Nesse lugar realmente é um labirinto, hein? É, nós estamos tentando destruir todos esses aqueles cogumelos que a gente mostrou pra vocês. Sim, e sim. A gente escutou vocês estão escutando também? Vocês estão escutando a mulher falando na cabeça de vocês? É, escutou uma voz estranha. Até achei que era alguém aqui de nós brincando, mas... Acho que nenhum de nós tem essa magia, na verdade. Não, pelo jeito é a rainha. E ela apareceu fisicamente ou... Não, ela só falou que vai mandar os melhores pra pegar a gente. Zang, eu posso fazer um teste de misticismo pra saber se essa magia precisa estar muito perto ou muito longe? Pode utilizar? Misticismo, quanto eu tenho, o suficiente só. O cara rolou nobreza. Nobreza, pera aí. A rainha não é nobre, apesar de ser rainha. 29. Beleza, cara, assim, tem que estar relativamente perto, assim, para fazer a conexão. E você imagina claramente, assim, por você estar no lugar dela, né, que praticamente é ela que moldou o lugar fica inteiro. Fica mais fácil. Ela tem os meios dela de fazer ficar mais potentes as magias. Ok. Inclusive então, de fazer isso. O que ela fez ali com vocês anteriormente, de meio que ter uma conexão neural com as teias do lugar, pra saber onde vocês estão passando, essas coisas. Foda. Ela tá mais ou menos perto. Mas vocês já encontraram um caminho pra, sei lá, próximo nível? Mais um túnel, outra caverna? Não sei exatamente. Encontramos uma rampa que dá pra descer lá do outro lado. É, imagina que não era muito convidativo, já que vocês deram a volta. Então. É, a gente tá tentando destruir esses cogumelos aí, devem ter mais espalhados. Como o nosso trabalho tá não é só eliminar a rainha e se limpar, menino, então vamos fazer um trabalho bem firme. Realmente. Mas a parte boa é que essas criaturas não parecem ter meios de se reproduzir sem a rainha. É similar a formigas, por exemplo. É, eu só tô com um pouco de medo porque a gente destruiu uns ovos ali e agora ela falou que vai mandar os caras mais fortes, né? Na verdade, até agora ela não mandou ninguém. A gente que encontrou todas as criaturas, nós não fomos atacados, né? Ela deve estar se preparando. Pra... ainda. É. Você tá, a gente vai precisar descansar, né? Eu tô vendo que o colega tá um pouco ferido, um pouco cansado. O que foi, Deca? Eu percebo que os que estão aí, eles aparentam estar meio que envenenados. Cara, o monge, ele parece que tá com aquela condição de fraco, sabe? Tomou um veneno ali e tá com
meio cabisbaixo, assim, muito conseguir manter a postura, o olho aberto, assim, parece que ele tá quase desmaiando. Tá fatigado. Eu falo assim, eu olho pro monge e pergunto, você tem alguma essência de mana pra tentar te ajudar? Essência de mana? Ah, deixa eu ver. Eu acho que a Astromante trouxe uma. Você trouxe, não trouxe? Aí ela pega assim. Ah, sim, claro. Aí ela tira tipo umas duas do bolso dela e te entrega. Eu pego um aqui pra ver se. Não tá bagulho. Aguada. Aguada. Ah, é de verdade, lá. Pode confiar. Não. Eu já tive que usar algumas aqui. É, caralho. Essa da boa. Ela, onde aí, ela compra? Confia no NPC, caralho. Onde ela comprou essa? Tem que comprar mais com o fabricante. Beleza, eu chego no monge e eu dou purificar nele. Beleza. É purificar, né? Que no purificar, caso vai tirar o efeito... Fatiga? Acho que é. Deixa eu ler aqui tudo que ele disse. É, foi isso que você usou em mim. É, ele tira qualquer status que estão aí. Ok. Tem muito... Beleza, você toca ali no monge, você vê que com o passar do tempo a luz vai emanando ali em suas mãos, começa a cobrir ele, e ele começa a se sentir melhor, já corrige a postura já. Ele, nossa, olha, eu não sei se vocês deram sorte de sentir um ferrão desses bichos, mas realmente não é legal. Tá bem complicado, tem um monte de criatura por aí, né? É, o que vocês acham? Tem alguns bichos vindo de cima? De cima não, mas eu acho que vocês vão querer saber de uma coisa que veio de cima aí. Por quê? Porque... É, digamos que... Eu não sei o quão familiar vocês são conhecidos com os matadores dos anões. Mata. Os pequeninos. Vocês já devem ter encontrado algum por aí, provavelmente. Eles ficam andando de reino em reino aí, caçando monstros. Aham. Com certeza. Pois é, um acabou descendo aí e falou que ia sozinho. Eles são corajosos. E ele foi pra onde? Ele desceu aqui. Não, mas ele foi pra onde? Ele pra onde é isso? Minha direção. Ele parecia muito bem equipado ou muito poderoso? Olha, ele usava um machado de duas mãos, até onde eu vi. É. Se me recordo bem, eu acho que é o segundo rank que eles se categorizam. Matador de alguma gigantes, coisa. Eu acho. Talvez. Não decora essas coisas. Tá, ele foi pra baixo aqui, então. Sim, eu escutei uns barulhos de combate lá embaixo. Não sei se ele tá bem, pra ser sincero. Vocês querem dar uma olhada antes da gente descansar, povo? Interessante. Vamos dar uma olhada ali embaixo, então. O que que tem aqui, Zang? Aí meu bicho agarra a Helri. Sim, normal. Normal. Ou a gente olha o anão matador agarrado em cima, né? Cara, você olha pra cá, tem uma outra bifurcação aqui na frente, você consegue ver. Pra cá você vê que tem outra. Matou a rainha, tá? E pra cá, quando você olha aqui pra frente, você percebe que tem ali um ser humaninho. Peraí. Esse ser humaninho aqui. E ele está aqui brigando com um bichinho desse daqui. Eu não tô vendo. Peraí, vou revelar. Não brigando, mas tipo, você vê que ele tá... Tá o quê? Era pra ele tá aparecendo o carinha, o bichinho. Tá aparecendo o bichinho? O bichinho tá, o carinha não. Aí... Você vê que ele tá tipo com o machado na cabeça do bichozinho, do bicho desmaiado nos pés dele, velho. Aham. Uhum. É, ele parece potente. Aí ele tira o machado e... Dá aquela jogada pro lado pra jogar o sangue. E aí ele escuta o barulho vindo atrás dele e olha pra trás. Eu olho pros lados, eu vejo que ele me viu, eu olho pros lados e... Bom, parece que você está conseguindo lidar com eles também. Pera aí, deixa eu procurar um negócio aqui pra ver se eu acho a palavra bonitinha pra falar. Pô, não tem palavra lizard em Casavita aí? Triste. Não tem. Aí é foda, né, velho? Foda. É, tá bom. Infelizmente. Ele fala, e pelo visto você tá bem longe de casa, hein, lagarto? Na verdade é Gorzang. Hum?
É lizardinha, não é gore. Não, pô. É, pô. Wild Beast Gore. Ah, última vez que eu encontrei o anão, o cara me chamou de Gore. É, pode ser o Wild Beast também. Acho que dá pra encaixar. Acho que é por isso que eu falei o Gore. E ele falou, desculpa. Ele falou pra você que você tá bem longe de casa também, né? É, também. A gente tá com uma missão do reino de tentar liquidar com alguma coisa que provavelmente é a rainha daqui. E eu tô com uma outra missão, morrer em combate. Insano. Parece fácil. É, se tivesse o mesmo oponente digno, seria, né? Ah. Procura a rainha, eu acho que ela é um oponente muito digno. Tem algum caminho pra chegar nela? Quanto mais. Você não quer mais acompanhar a gente? Vocês estão indo pra ela agora? A gente tá. Estamos um pouco cansados, né? A gente vai descansar um pouco. Bom, se ajudar alguma coisa. Eu andei um pouco aqui desse lado aqui. Vindo por esse caminho aqui na esquerda, acho que se vocês tiverem estômago fraco, não é bom ir lá não. Massacre? Massacre acho que seria uma palavra generosa. Digamos que. Já notaram como esse lugar é limpo? É o quê? Que maravilhoso. Como esse lugar é limpo? Lugar limpo. Por que limpo? Quantos cadáveres vocês viram do chão? Um bastante. É, mas pra um problema desse tamanho é meio estranho, vocês não acham? Ou eles foram consumidos ao tempo relevante pra eles. Pois é, acho que vocês vão querer ver o que estão ali então. Tá, eu vou lá ver o que tem ali. Harry voltando com o pai. Cara, quando você começa a se aproximar aqui, você começa a escutar barulho como se alguém estivesse pisando em algo que quebra. Tipo. Uhum. Parece que é uma coisa. Sim. Que pisou ou quebrou. Tá frágil. Uhum. Aí ele pergunta: e aí, tá escutando? Sim. Sabe o que é isso? Osso? Exatamente. E não parece pouco pelos barulhos. Não mesmo. Aparentemente, nesse lado aqui é onde eles estão provavelmente juntando todos os corpos que eles consomem em um único lugar pra não dificultar a passagem pelo formigueiro. Sim. Você já foi ali? Não tive o prazer ainda. A gente vai? Ah, eu olho pra trás, tem alguém vindo comigo aqui? Com a quantidade de ossos que tem, ou tem muitas criaturas, ou tem uma criatura muito grande. Ai. É, inclusive, meu motivo de ter descido aqui, na verdade, nesse formigueiro, acho que é importante falar pra vocês. É, tem um outro bichinho espreitando essas cavernas aqui embaixo. Que tipo de criatura? Como descrever? Já ouvi falar de uma espécie de... uma espécie de dragão que não consegue voar muito bem, suas asas são meio furadas. Acho que... deixa eu ver... É daquelas crias de Homem-Fera? É, acho que é, deve ser daquelas criaturas horríveis lá. Né? Deve ter largado uma por aqui ou ela achou o caminho dela sozinha pra algum bioma que ela gostou. Não, eu tive o desprazer de encontrar elas, mas encontrei Minotauros. Ah, já esbarrei alguns por aí. Matanatos, acho que você tá respirando no microfone. Ou ventilador, bastante ventilador. Seu ventilador, deixa eu dar uma diminuição nele. Então, tá, esse bicho parece aqui, que né? ele tá adormecido aí, vagando diariamente aí quase pra caçar. E ele tá saindo desses buracos que estão lá em cima, uns buracos profundos. Você já deve ter visto a altura de algum deles. Nos mais profundos, provavelmente é onde ele tá. É, e provavelmente a rainha deve estar no último andar, então... É bem possível. É um lugar mais inteligente. Se ela fosse mais inteligente, ainda eu ando aqui pra frente e olho pra cá. Cara, você olha pra lá, você vê de longe vários esqueletinhos ali, tipo, dezenas, centenas de esqueletinhos amontoados um em cima do outro. E alguns escorpiões andando pra lá e pra cá. E meio que pegando ali, rasgando a carne de alguns que eles capturaram recentemente, rasgando roupa, umas coletas ali deles. Que amigável. Eu venho aqui e olho pra cá. Pra cá você só vê o corredor, não dá pra ver mais nada. Eu falo, é, tem uns par de bicho ali, ó. Bom, quanto mais bichos estiverem aqui, a gente tá no caminho certo, eu acho. Eu não sei, como é que vocês estão aí, pessoal? Cara, por mim eu posso continuar até mais uns inimigos, mas... olhando mais do grupo, acho que é bom te dar uma pausa. Estão muito feridos? Estão aqui há muito tempo? Eu tô bem tranquilo, vou falar essa verdade. Tem,
nem são ferimentos, mas eles estão por usar muita magia. Magia? Vamos bater as criaturas e elas morrem. É, nem todo mundo sabe técnicas marciais. Bom, você parece saber bem usar uma espada. É, isso sim. Você tá muito ferido, Kirei? Você vê que o Kirei tá 100%, como posso falar? Ferido. Sem arranhões. É como se tivesse uma película mágica lá em volta da pele dela. Da pele dele. Aí você vê que tá rachando a pele. Então acho que tá todo mundo bem de boa, eu acho, hein? Acho que dá pra ir. Já que a gente tem mais companhia agora, acho que dá pra gente se manter um pouco mais seguro. Eu quero ver o que tem aqui, Zang. Eu vim até aqui pra tentar pegar ângulo. Pra cá é só corredor. Se não precisarem contar com a minha cura, podem ir. Olha. O que vocês acham? Por tem bastante bicho ali pelo jeito. Quer saber o que eu acho? Pode ser que tenha algum tesouro que a gente pode utilizar. Quer saber o que eu acho? Sim. Não, não pergunto. Caso Khan, casa quem? Ah! Ele começa a correr para os seus bichos. É, mas. Anões sendo anões, né, cara? Pera aí, deixa eu só pegar a ficha dele aqui. Meu Deus do céu, ele sem ver o que que tem, ele simplesmente foi. Minha HD tá no colo agora, tá indo. Cara, eu tô com uma impressão que isso daqui vai dar ruim. Você tem? Sim. Ok. O Nicolas tá aqui atrás ainda? O que que você tá fazendo, Nicolas? Cara, eu na verdade eu não vi quando tava atrás. Mas eu tô acompanhando vocês, eu tô tranquilo. Pra mim a gente continua de boa, entendeu? Tem que ver vocês só. Beleza. Ok, eu olho pra vocês e digo, tá, eu só vou conseguir curar um de vocês. E na hora que ele grita, os bichinhos já viram pra trás e pra olhar. É melhor vocês ir, senão vai morrer uma pessoa. É, vamos ir. Mantém iniciativa. Não, é que ele correu, né? Iniciativa. A gente vai atrás dele. Você tava seguindo a galera, como é que tá? Vocês estão muito pra trás. Né? Pois é, pessoal. Coloca sempre com o cartor que tá andando, tô atrás dele. Coloca assim. Uhum. É, do lado aí dele. Eu sendo o último na, tipo, sempre a 9 metros da última pessoa que tiver aí. A 9 metros da última? Oi? A 9 metros da última você quer ficar? É. Nossa, é longe, né? É, 9 metros longe, não, desculpa. É 9 metros com 6 quadrados, não é isso? 6 quadrados. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí eu sempre tô andando atrás do Harry. Tá. Ok. É, tá mais ou menos certo, né? Então, Kirei, você é o primeiro. Eu não vejo nada pra onde eu não correndo. Tá vazio onde o anão não correu. Eu não consigo enxergar. Ele tá na frente do Malen. A gente tá vendo uns bichos aqui. Então, vamos indo, né? Dash, se eu conseguir alcançar algum investida, maravilha. Mas, por enquanto, é dash. É... com investida, você teria que passar por cima do Kartorak e do Matador. Aí fica complicado. Isso daqui dá pra dar investida? Exatamente, tem um probleminha aí. Vocês estão indo em direção a um monte de ossos. Eita, pô. É. Vai ser dash mesmo. Isso aí vai ser um terreno difícil, tudo de regra, tá? Ok. Ah, é, ô Leandro, eu tenho alguma coisa, peraí. Tá bom. Cadê minha técnica ninja pra andar sobre as paredes agora? Não existe isso aqui. Depois fica pra frente. Porque não existem ninjas. Quem disse? Não. Existe. Vou andar só dar um dash, o máximo que eu posso e parar. É isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nicolas, você pode ver a habilidade normalmente. Você sabe. Foda-se, eu quero ver o gate. Eu quero spamar o chat da live, foda-se. Tá, você consegue ficar na beiradinha da pira de ossos, creio. Quando você vê de perto, é realmente um negócio assim. Assombroso. Tenebroso, cara. Imagina aquela cena do Divinity que tem aquelas milhares de velas do demônio lá. Você tá vendo basicamente isso de ossos agora. E aqui apareceu agora que você chegou mais perto. Esse carinha aqui também. Pra mim isso é um aviso de match, dizendo, olha, aqui morreu muita gente, não. Ah, mano, eu jurava que eu tinha alguma coisa pra. Ok, agora é o Boris. O Dawn deve ter realmente alguma coisa. Deve ser racioso. O Bárbaro não. Aparentemente não. É, não, tem não. Aqui é empatia selvagem, meio das plantas. Não. Isso é uma coisa do Bárbaro.
Então. Não, eu tô procurando aqui as habilidades, não nada. Tinha que ter. Boris. Matheus. Tá, ele pingou o mago, eu não sei o que ele quer fazer com ele. Ele tá longe. Acho que ele vai colocar a marca e vai atirar. É, só não lembro o alcance. Você alcança médio, Matheus? 15? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Certinho, 15. Médio. Vou... Na verdade, 15 é curto, né? Média é 30. É isso? Marca é média e o mosquete também. Tá. O mosquete não é longo, que triste. Ah, deixa eu marcar a vida do bichinho que eu esqueci. Vou marcar N com marca da presa. Espera, tem que fazer alguns ajustes. Pode tacar aí, eu só vou anotar a vida do bichinho. Eu consigo uma rota banística sem acertar ninguém? Pera aí, que eu já olho. Quer dar uma de pance, Matheus? 20 no dado, dá. Ah, como é que... Fizeram um engafamento na minha frente. Bem-vindo ao combate no túnel. Isso é o Zang que planejou. Vou lascar com a vida. Não, não, cara. Quem construiu isso aqui foi a rainha, velho. Ah, quem fez a rainha? Quem vigiou os vigilantes? Então. Eu falo, Nalen, encosta um pouco. Chega um pouco pro lado já mirando. É isso, quase terminando pra todos. Escorpiãozinho. Ah. Escorpiãozinho. O bicho do tamanho ser humano, escorpiãozinho. Comparado com o escorpião do lado aí, quer dizer, esse não é o escorpião, enfim. É. É, tá, linha de tiro onde você tá, cara. Difícil, hein? Bem difícil. Eu sei. Você pode tirar com penalidade. Eu não grito, Nalen, dá um passinho pro lado pra ver se abre a minha grande. É, no meu turno, porra. Só um turno mesmo. Então eu atraso a ação. Pra depois de quem? Pra depois do Nalen. Tá, agora é o Nalen. Muito bom. Cara, já acabou a cena, eu vou de novo lá na minha belíssima armadura de kernels. Vou tirar aqui um negocinho. Cara, esse negócio é muito zoado. Eu vou atletismo pra avançar até o máximo que der aí. Tá. E pra onde você quer ir? Carai. É, deixa eu ver. Eu vou. Voador, né? Eu vou. Deixa eu ver aqui, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pera. Opa, 9. Opa. Aí, como eu disse, vai ser um terreno complicado de você andar. Tem, tipo assim, uns 3 ali por coisa? 2 quadrados. O que... Não, cara, é literalmente uma pilha gigante de ossos. Tipo, não tem estabilidade nenhuma onde você tá pisando agora. Sabe quando você pisa? Sempre aquela cena do Hobbit quando você. Ah, pode ficar ali, cara. Você já foi pra lá. Não, vou ficar aqui então. Não, eu não sabia que era tão ruim assim pra mim. Pra mim ia ser só eu gastar mais pra andar, entendeu? Ah, tá bom, vai. Ah, porra, se você falasse antes, você não falou. Porra, eu escrevi 3 vezes a pilha de ossos. Então. Ah, mas aí no caso você tem que falar enquanto eu tô fazendo. Porra! Tá bom, vai, me fudi. Aê. Não falei que você se fudeu, só falei que aí é uma pilha muito difícil de ossos e é instável. Beleza. Então imagina aquela cena tipo que o Bilbo tá andando naquela pilha de ouro, só que não é ouro, é osso, e osso quebra. Ok. Então você é uma criatura pesada, você usa armadura pesada pra caralho. Osso. Então, você também não tem as habilidades de perninhas insetais pra andar aí. Insetais. Cara, vamos deixar o destino decidir o que vai acontecer com você, né? Destino barra descenta. Nalen, você vai, livre, leve e solto, quando você pisa... E para no lugar, você meio que dá uma afundada. Você tá meio que preso agora aí, você bate na pilha de ossos. Delícia. Alegria. Eu escrevi 3 vezes o lugar, eu falei. Cara. É... Agora é o Boris, que é de ação. Agora que ele afundou um pouquinho, abriu a mira. Matheus. É, agora que ele afundou. Ainda mais que tem uma anã. Abriu a mira, é foda. A sala que o piso é ascendente? Não. Na verdade é descendente. A pilha de ossos? Para título de... Eu já falei isso quando vocês entraram aqui, mas só pra relembrar. Quando vocês verem que a textura do mapa tá escurecendo, vocês estão descendo, tá? Então, tipo, aqui tá mega claro.
Aqui vocês estão normal e aqui tá escurecendo, então vocês estão descendo. Tá? Faz sentido. E aqui, ó, mas aqui é o mega baixo. Os ossos em si não fazem o terreno sumir? Um pouquinho, fazem. Então fica mais alto do que o anão e o Nalen. Sim, você consegue tirar por cima do anão. E pelo Nalen. Se acertar um moicano, ele vai em você, hein? Você sabe. Hã? Se acertar um moicano, ele vai virar em você. Eu vou dar um tiro no. Foda. Vai lá. Se acertar um moicano, ele vai em você, cara. 3 quilos de Japão mantém o moicano. Ok, deixa eu lembrar aqui a bagaça. Danos maravilhosos. 3-1 no 3D8. Perfeito. D8 pra quê? Então, né, cara? Pega o D2, tá mais só. Mais beleza, alto. Acerta um tirambaço ali que passa zunindo na orelha do Nalen ali. E acerta o Asp machucando ele um pouquinho ali. O Asp Zarkano. E agora é. O Matador. Vamos lá, mais uma ficha meio que vai passar vergonha pra variar. 1, 2, 3, 4, 5. Rápido para um anão. Rápido para um anão. 6 aqui. Vamos lá, rápido para um anão. Caralho. Cara, o anão vai, ele também meio tropeça ali, se afunda no osso. Mas ele ainda vai tentar bater mesmo com penalidade no bracinho dele. Ah, não, tá se afogando nos ossos. Só deixa eu pegar aqui qualquer. O bom que agora eu fico com a linha de tiro livre. É, exatamente. Sempre vem a boa notícia na lugar. É essa aqui mesmo. Machadada no lombo. Plimba. Ai. Caraca. Escorpiãozinho. Esse bicho é forte. Deixa eu só lembrar aqui como é que tá. Ah, velho, ele tá usando o machado grande. Né? Igual do Dracta. Tá. Machado anão, eu acho. Machado cara, no matador mesmo com penalidade, ele chega ali, velho, dá um buf, arrebenta ali as costas do bicho, machuca deveras, escorpiãozinho. E agora é Kartorak. Eu uso todo o meu movimento pra vir até aqui. Posso? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, não dá. Precisa de mais um. Eu preciso jogar no atletismo? Qual que é a penalidade do atletismo? Ação completa. Ação completa. Tá, eu vou. Vamos no atletismo então. Vamos tentar. Cara, meu atletismo é uma merda. Meu atletismo mas, normalmente é de força no dado, não é merda, não. Eu vou tentar, bora. Uma merda por causa do. Só necessário. Só necessário. Um acima do necessário que ele precisava. Uhum. Beleza, como agora é a Deca. Tá em força, cara? Acho que é a minha carisma. Penalidade da armadura. Ah, é verdade. Deca. Isso. Por isso que minha lá, cobrança tá baixa. Thanatos? Thanatos. Alô? Dormi. Será que dormiu? Thanatos. Não, dormi não. Tava só piado. Cara, o cara dormiu uma vez só e eternamente será zoado. Então. É. Fica marcado. É assim que funciona as noitadas. Primeiro que dorme é passa de dente. Nossa, nem me fale isso. A gente passou passa de dente no ouvido de um amigo nosso. Ele foi parar no hospital, cara. Porra. Foi tenso, foi tenso. Eu não mergulho disso, não mergulho. É, hein. Caraca, o cara acabou de confessar na live. Faz a mesma lambreca. E não tem problema em saúde. Pô, é perigoso. O máximo que tem é uma chimenta que arde um pouquinho. Vai, Deca, o que você faz? Só me desloca pra ficar próximo do último. É, o que tá mais longe é o Boris, que ele atirou daqui de trás. É porque eu tô vendo a nave do Harry, então. Não sei nem o azulzinho aqui atrás. Um pouquinho pra cima aqui. Tá, então deixa eu ficar atrás do que seria o. Do Kirei e do. E aí você vai ter cartão. Que fazer um atletismo, porque eles estão bem longe agora. Beleza, o que eu faço? Eu desenterrei o atletismo todo, virou moda. Então. A mecânica é assim, pô. É difícil decorar o livro inteiro, pô. Nem com o PHD eu decoro isso. Cara, eu tenho um amigo que deu coro no livro do D&D inteiro, cara. 4, 5, 6, 7, 9, 10. Dá pra você ficar um atrás do Cartoon aqui ou do Kirei. Beleza? Ok. Tá, agora são os bichinhos. Não, ele não tão perto assim não. São, coloca um mais atrás, por favor. Okay. Ah, o bicho Fireball.
Uma hora do mapa fazer só. Primeiro. Começou a zona difícil, começou. Esse daqui, ele vai soltar. Deixa eu ver em quem. Temos quatro opções aqui na frente. Do Kirei pra direita, eu vou contar que Kirei é 1, Kartura que é 2, Nalen é 3, Matador é o 4. Vamos lá. Kirei. Foi o sorteio da vez. Essa é incrível, né? Kirei, você vai fazer pra mim um teste de vontade. Puta que cara. Vontade é complicado. Caralho! Porra! Ok, calma aí. Gastei um 20 que era pro ataque. Vai testar um 20 que era pro ataque. Cara, você vê que o bichinho aqui de trás, ele estica as garras dele, começa a sair um pozinho só na sua direção, assim. Pozinho da Butterfree de sono. Pega no você, você sente uma tonteada assim, só que aí você, meu, tira forças aí do íntimo. E eu só não vou te dar a parada parcial porque você gritou, senão você ficaria fatigado nesse turno. Mas o Micho devia ter usado a erva dos gatos. E mais agora, esse bichinho aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Ele vai vir até aqui. Vai querer bater, Eury? Obviamente que sim. Então, batei. Eu uso um ponto aqui. Depois o quê? Eu uso o piqueiro. Nunca mais vai me perder de vontade. Ele vem na investida, Zang, ou não? Não, ele vem andando normal. Escorpião tem muito esse conceito de ir na investida. É. Toma. Beleza. O bichinho vem, Kartori dá um cutuco. Não chega até a palha tanto dele chegar perto. Vamos fazer o ataque dos escorpiões agora. Um vai no Kartori, já que bateu nele. Vai lá, ferroada, agora vai. Vai, ferroada. É agora, cara. Não. Vai, não, ferroada. Não. Vai, acertar, ferroada! Né? Vai! Não, aí deu ruim. Cara, escorpião, vem, velho. Você dá cutuco nele. Ele vem com tudo, joga o corpo pra frente, velho. E joga a ferroada no seu peito, cara. Faz pra mim o teste de fortitude aí. Deus nos claro. Proteja o Harry no campo. Finalmente, fortitude. Acertei uma, velho. Finalmente. Toma, oh, mano. Ok, então você só traga o veneno pra dentro e não sente nada. Eu não sinto nada, 16 de dano, não sente nada. É, você sente uma pontada no peito. Sabe aquele exame que você faz pra coletar coisas da medula? E vocês já fizeram essa maravilha? Eu já fiz uma vez. O cara entra com a agulha, entra no seu peitoral até enche na medula. Cara, você vê que o veneno te curou. E eu sinto pontada disso até hoje, cara. É tipo aquele negócio do Frodo, que ele toma uma espadada e ele sente até hoje. Sim. Então eu me sinto assim. Nalen vai tomar uma ferroada também, certeza, fica vendo? Aí é foda. O 27 não acerta, cara. Ó, oh, okay. Crítico no bicho não passa a armadura do Nicholas. É exatamente. Aí a culpa não é do bicho. Tá, esse bichinho vem pra cá. Esse vem pra cá. Kirei. Você que tá no alcance desse bichinho aqui. Oh, meu Deus. É hora da Elite trabalhar, amigos. Esse é a Elite? Cara, o bichinho vem. Ele dá aquelas... Com as garrinhas dele, te dá uma agarrada de um lado, dá a agarrada do outro. Nossa! Uff! Que desgraçado, hein? Cara, Kirei, ele arrancou um naco do seu corpo, velho. Ele apertou Calma. Você de um nível que na segunda vez que ele te aperta, ele segura o seu corpo, velho. Calma que eu não vou levar 29 dano nem lascando, cara. Isso aí é muita coisa. Mas ainda assim, você tá sendo segurado pelo corpo dele agora, da garrinha. Bom, não. Mais campo de força, tá bom? Não, tudo bem. Mas você agora está nas garras do bicho com status de vulnerável, ok? Isso, tranquilo. Só deixa eu lembrar um negócio aqui. Peguei essa magia só por causa de emergência de crítico mesmo. E agora que você está na garrinha dele, você vê que ele olha pra você assim, meio que mexendo a boquinha, bem aquele, aquela boquinha de aranha fazendo... E ele te dá ainda uma mordida extra. Caraca, bicho foda. 22, acerta, né? Acerta. Beleza, então você toma mais 7 de dano aí. O segundo aqui, ele vai vir aqui pro matador. O cachorro acordou, lascou. Vamos Pensada. Lá, tem que vem ajudar. Ih, aí já para, né? Cara, o bichinho ele vem. Ele vai bater no matador, o matador consegue, ele já fez a sua experiência de combate com criaturas grandes. Ele esquiva do bicho, não só esquiva, mas como ele já enfrentou um desses ali que vocês viram, ele matou um desses quando ele chegou perto para título de pagar de fodão.
Ele já aproveita e desfere um golpe, cara, num ponto vital do bicho, machucando ele assim, menos 100%, velho. E ele dá um total de 40 de dano no bicho. Eu fico assustado com o número de nos dados que vai subindo quando o Zane vai fazer alguns ataques. Cadê? Cara, ele dá um porradão no bicho, velho, e arranca a pinça que ele bateu longe do corpo dele caindo aqui pro lado, velho. Então agora só tá com uma pinça esse bicho aqui. E voltamos, agora é o Kirei. Ainda que tô atendendo ligação aqui. Mas faz um ataque. Por favor. Como é que é? Você quer que eu role aqui? Ele recebeu uma ligação e eu acho que é pra atrasar só. Ah tá, ele bateu. Em quem você bateu? No escorpião? Ou o grandão? No grandão. Tá. O escorpião que tá me agarrando, né? É, ele tá te agarrando. Importante. É, tá. Vai ser mesmo. Aí como você gritou, você conseguiu soltar bonitamente ainda, e enquanto você soltava, você conseguiu bater ele no ar, cair na posição que você tava, machucando ele em 15. Beleza. Caraca, velho. O matador soltou um crítico, olha o que eu vi. Caraca, que doeu em mim. E agora é o Boris. Eu vou... Eu consigo ver como tá o povo? Cara, eu queria juntar. Quanto de dano que você tomou aí, querido, no seu escudo? E passou dele? Ou não passou? O de crítico anulou inteiro, porque é resolução. Tá, então você tomou só o primeiro lá, né? É o primeiro lá. Então o Kirei tá levemente machucado, velho. Agora aí, o escudo então foi embora. Eu vou recarregar e dar outro tiro nesse daqui. Ok. Beleza, deixa eu só confirmar um negócio aqui. Boris, você atira com seu mosquete. Na hora que você atira, você vê que o bicho ele meio que se joga pra baixo dos ossos e seu tiro passa na parede ali. E agora é... Cadê? Nalen, você. É... Cara... Sei lá... Não tô com medo de mexer. Eu tô preso ainda? Como que eu tô aqui mesmo? Você não tava preso. Eu não tinha afundado, você falou? Ah sim, você tá afundado, de fato. Mas é só tá difícil, eu não tô tipo... É um terreno difícil, tipo, terreno difícil, título de regra, você consegue se deslocar metade do que você se desloca. No caso... Um quadrado. Eu... Meu Deus do céu, um quadrado apenas. Se eu falar que essa aqui eu vou ficar guardando o movimento pra próxima, na próxima eu posso me deslocar os três. É, você fica parado, você vai recarregando, sabe? Você vai colocando as estrelinhas. Ele quer fazer a corrida do Tom Jack pra correr no lugar, na vez que subir do Scooby-Doo, corre no lugar pra depois. Né? É, porra, cara, incrível. Vai, é tipo dividir por zero. Sim, agora que eu tenho menos coisa pra fazer ainda, só para, né? O que você bateu? Cara, nesse bicho aqui do escorpião, qual deles parece mais fudido do meu lado aqui? O que tá mais fudido é... Acho que o único que levou dano foi esse. É. Então é ele. Eu bato. Beleza. Cara, você dá um pancadão com seu martelo ali, machucando mais um pouquinho ele. Você quase arranca ali um pedaço, uma das pinças dele. E ele tá mancando no chão ali agora, bem machucado. Né? Ok. Agora, quem que é? Matador. Vamos, matador. Mate coisas. Matador vai fazer aqui um ataque de machado de guerra. Matador. 14 de dano no bichinho. Deixa eu achar qual que é. Esse daqui. Beleza, matador desfere mais um golpe no bicho que já tava sem uma pinça ali pra trabalhar. Acerta no peito dele, arranca o machado ali com uma força e o bicho começa a sangrar feio. E agora é... Sangue verde. Kartorak. Sangue, eu pego esse bicho aqui, eu vou focar nele. Eu vou usar ataque pesado. Uhum. Tentar empurrar ele pra algum lugar. Empurriu. Vou usar aqui, deixa só, tô tirando a mana. E ele é uma criatura grande. Sim. E é isso aí. Qual lado você vai querer empurrar ele?
Quero empurrar ele pra longe, pra cá, ó. Tá, deixa eu só fazer o teste oposto aqui. Ok. Cara, você bate, mas você vê que quando você finca ele, ele meio que segura sua lança com as pinças assim. E pra ele, você não perder a lança, você prefere tirar do que tentar empurrar ele. Mas ele toma 10 de dano. Perfeito. E cadê esse daqui? Opa. Ô, carai. Agora foi. Beleza, o próximo aqui é a Deca. Eu olho pro pessoal e pergunto: alguém tá precisando de uma cura emergencial? Alguém tá precisando de curar os ferimentos? Tô bem tranquilo. Oh, mas o gato ali acho que tá bem ruim, tá não? Tô de boa. Suave. O cara leva 60 de dano e fala que tá suave, pelo amor de Deus. Só como é que é maldoso, e depois, hein? E depois e pelo santo poder da barreira. E depois o tanque sou eu ainda, né? Pois então, cara. Então, é, cara. Pra que ter CA se você pode ter vida? Temporária. Temporária. Mas vida. É foda, né? É melhor ter vida temporada que não ter vida. Sim. Você não tem vida? Parece que alguém está mirando. Daqui a pouco o seguidor te isente. Tá na vez da Deca. Né? Barreira. E aí, o que que faz, Deca? Deca... Se ninguém tem nada, eu vou só continuar aqui. Ok. Tô simbolicamente rezando, mas não vou nenhum efeito, não. Então o Deca continua rezando e agora são os lancinhos. Ó, rezando por sorte. É. Boris. A gente sobreviva. Boris, daí onde você tá, você começa a escutar um. O que é isso? Dos dois lados, um daqui e um daqui. Ah, tá. E... esse aqui é um... Nossa Senhora. E Boris, aparecem do lado aqui onde você tá. Dois mantes aparecem de cada lado pra te caçar, velho. Ai, ai, ai. E aqui desse lado, bichinho arcano, você vai ser o primeiro. Vamos jogar... Nananana. Tá, eu vou jogar esse daqui. Vamos ver quem que vai ser o sortudo agora. Se for querer de novo, é meme. Ok, agora vai ser o Kartorek. Ah, tá. Ainda Kartorek, faça pra mim um teste de fortitude. Fortitude, Zangijão. Sim. Tá jogado, Zangijão. Ok, ele jogou em você um raio do enfraquecimento. Isso dói. Como você passou no teste, você vai ficar... Cadê? Vulnerável. Você fica vulnerável. Vulnerável, você fica com menos 2 na CA. Tá? Tá. E agora os escorpiões menorzinhos vão bater. Primeiro vai bater aqui. Eles vão virar no Nalen agora. O Nalen tá reclamando muito da CA do cara aí. Minha CA não, minha mãe ele bota. Na verdade. Não, sai fora. Vou bater uma cartora aqui. E um. O Zang viu a ceia do Nai. Dois ataques de pinça no Karturak. Dois ataques de pinça no Naven. Tô rolando por meras coisas, mas não vai acertar. Tô rolando por meras. 20 ainda acerta, né? Ok. Você não toma dano 21, não, né, Helen? 21 é a minha ceia. Então toma 7 de dano aí, velho. Zang, fica a dica aí. Pra tanque com muita ceia, você usa magia. E a propósito, faz pra mim aí agora um teste de luta também. Quem? O Kartor aí. Ah, tá. É pra não ficar até boa. Lembrando que você tá com menos 2 na CA, tá? Uhum. Foi 21 a 21 no caso. Tá, faz de novo que a gente vai ter que desempatar aí. Poxa. Aí deu ruim. Vai. Na terceira o mundo explode. Aê, fiquei puto. Cara, você vê que quando ele acerta a pinça em você, ele tenta te segurar, mas você consegue afastar a garra dele rápido o suficiente pra ele não te prender. Porque você vê que quando ele te segurar, ele tava preparando o rabo já pra te acertar de novo. Uhum. Agora, Kirei. Vamos lá, Kirei.
O bichinho ele gostou de te apertar, velho. Lá vem ele de novo com pinçada. Uma pinçada. Acertou. E outra pinçada. Acertou em cima. Pera aí. Tá. Esse aí foi 22, tá flanqueando. Eu fiquei parado por um turno, porque tem aquele negócio da armadura. Sim, você tá parado por um turno. Então eu tenho 22, certo? Então foi exatamente 22. Ah. Porque ele tá flanqueando. Tá, faz pra mim então um teste de... Teste de luta aí. Luta, pera aí. Vamos ver se você vai ficar... De novo. Como é que é o barulho? Putz, Becker aí. Ele tá te segurando com as garrinhas de novo. E ele vai te dar um moid. Mano do céu, desses bichos. 10 de dano no Kirei. Cara, o Kirei tá muito machucado, eu acho. Agora eu tô. Caralho. Kirei tá passando por maus bocados ali, velho. Deixa eu calcular. Quanto de dano, velho? Deixa eu ver. É, calcula isso. Ó, foi 10, 9, 19, 26, 36 de dano você tomou, velho. É só jogar pra cá agora e se alimentar, né? Caraca, velho. Tô com zero de vida. Kirei desmaiou, gente. Vocês veem que, cara, o bicho pega, ataca o Kirei com uma garra, ataca com a outra, segura ele na garra. Morde ele e você vê o corpo do Kirei desmaiando. Pô, o Nicolas que zicou falando que eu tinha muito... O Kirei está desmaiado, só pra lembrar. Ah, mano, só pra estar brincando, né? E agora é o outro bicho que tá só com uma pinça, então ele vai bater só um ataque. Não sei que Nicolas matou. Calma, eu acho que eu tô de pé ainda, por causa da redução. É por causa da armadura da 5 de redução físico. Ah, tá. Então eu tô de pé com um pouco então de ele levantou na hora que ele lembrou da regra. Okay. Mas deu quanto de redução vão ficar aqui, né? É... 36, beleza... 36 menos 15... Tá certo. Beleza, o bicho acerta ali a pinçada se vingando do matador. 21! Posso seguir? Ok. Não sei se tá falando coisa de fundo aí. Eu falei 21 punhos. É porque eu tô falando cálculo aqui de quanto de AP sobrou. Ah, tá. Ah, pera, você tá calculando a redução desde o começo da luta? Eu levei 3 ataques com um total de 36. Eu reduzo 15 agora. Então eu vou ficar com 36 menos 21. Tá, não esquece aí não, senão você me quebra, velho. É, agora é. Bom, eles não vão fazer nada ainda. Tá visto. Agora é você, Kirei. Batendo de duração. Vai lá. Mia e chora. Vai no bichão? Sim. Beleza. Mia e chora. Queria acertar um corte no bichinho, machucando ele mais um pouquinho aí. A Grenia tá sangue no olho em cima de você. Ele aparenta estar muito motivado ainda? Cara, ele tá meio motivado. Vai, Boris. Meio motivado. Eu vou... Já que eu tô mais longe, eu vou... Astromante! Veio aqui, a coisa tá ficando feia! Ixi, calma aí, amigo. Aí você tá pedindo muito. Deixa eu fazer um negócio aqui. Ela manda a cavalaria. E não é ela que tá mais perto, então não vou fazer teste com ela. Astromante, Mon... Chamando os trens, né? Esse aqui você não deu muita sorte. Cadê o outro? Parece que eles não estão muito afim, não. Estão pagando eles e eles não estão ouvindo. Pô, os caras estão guardando a porta pra vocês, velho. É. Ok, é. Você gritou, mas ninguém parece ter respondido não, Boris. Complicado. Reduziu o salário, só que não. E aí? Fazendo uma... Passa as contas. O cara tá rezando já. Afinal, os mantes não sabem matemática mesmo? Vou fazer atletismo pra correr. Aham. Uhum. Pra onde? Esquema errado. Baixo. O 29. Eu vou vir até aqui. Calma, calma, detém a contagem. Detém a contagem. É, ataque a oportunidade do bicho. Sim, exatamente. Você acha que eu vou deixar passar a oportunidade? Eu aceito. Não. É... Eu tava esperando. Então uma agarradinha aí. Chiblimbas. Não pegou.
Okay. Bom, agora eu vou repetir. Astromante, monge. Ah, agora foi mais inteligente. Aí, como você tá do lado, eles escutam. Okay. Vem cá, a coisa tá ficando feia. Eu vou agir o deles no turno dos monstros, tá, gente? É, agora pode ir... Calma, que eu ainda tenho correndo, assombrando. Ah, você vai andar mais ainda? Ele vai passar berrando aqui, ó. Ui! Ele vai gritar como se fosse um formigueiro. Né? Agora eu vou. O cara correu e voltou, mano. What the fuck? Meu Deus do céu, cara. 29 de morrimento. Meu Deus. O cara passou por cima, voltou por baixo. Nem o bichinho entendeu o que tá rolando. É, se ele voltou, vou dar outro, né? Não, vou dar outro. Se bem que quantos pontos pra ele destreza? É, depende. Vai tomar mais um. Então. Agora pegou. Agora pegou. Tomou uma lanhada nas costas aí. Beleza, agora é... Nalen. Que viu, cara, seu amigo desmaiando e voltando. Então, ele tá desmaiado. Não, ele voltou, eu já. Consigo. É que eu queria dar um jeito de tentar ajudar ele. Ele não tá mais desmaiado, velho. Oi? Ele não tá desmaiado. Ah, é. Eu tô ferido pra caralho. Ele desmaiou e depois ele lembrou que ele... Ah, desmaiado. Eu tenho redução de dano, ele levantou. Cara, eu vou bater nesse... Tipo, como eu tô aqui de qualquer forma, eu vou chamar matando nesse aqui pra ver se mata ele e pelo menos tira um de perto dele, tá ligado? Tá bom. Apesar de achar que eu, né, o outro não tem muito o que fazer. Eu consigo... Não, não tem vegetação aqui, né? Tipo, debaixo desses... Desses ossos. Vegetação, grama, nada, né? Não. Mato. Porra. Mato. Ele falou tudo. Máximo pedra, amigo. O quê? Qual que é o certo? Não sei. Planta. Não é planta. É tipo, ele tem que ser, ó, você imagina pra ser lançado em uma área com vegetação. Não tem vegetação, não, né? Não tem, o máximo que vai ter aqui é pedra. É foda. Cara, eu bato. Então bate. Porra. Ok. Os dados de dano tá muito triste pra gente. Só os anos que bom, um dia eu tenho que tirar dano alto, né? Foram 20 sessões com eu me fudendo já. Ok, é só o suficiente, você dá uma porradão no escorpião e esse aqui ele cai morto no chão. E agora é o matador, né? Exato. O matador vai bater aqui no bichão. Cadê sua ficha, matador, que eu nem sei mais. Né? Ah. Tá confuso. Chiblimbas. Boa. Eu falei que o cubo não é um dígito só. Mais... Sim. A chuva? Ai. Beleza, não, dá um porradão no bicho ali, mais um. Machucando mais ainda ali o peito da criatura. Também já tá bem machucada. E agora é o nosso Kartorak. O Kirei tá agarrado? O Kirei tá no braço do bicho ainda aí, né? Tá no braço do Morfeu ali, quase. Morfeu. Cara, se eu empurrar ele, pode ser ruim, né? Eu vou fazer o seguinte, ele tá... A Deca consegue alcançar ele ali, Zang? Com magia consegue. Magia de toque? Aí ela tem que chegar perto. Tá, eu adio. Adio pra Deca. Tá, então agora é a Deca. Tu quer que eu chegue perto de quem? Eu não quero nada, eu quero saber o que você vai fazer. Tu acabou de falar aí, eu entendi. Não, ele só vai adiar a ação dele, aí depende do que você vai fazer. É, eu não sei o que você vai fazer. Se ele falar que ele vai fazer, aí é metagame. Tem alguém caído? Não, só o Kirei que tá no braço do bicho aqui. Quase. Nossa, acabei de descobrir como é que dá zoom. Como assim? Descurou? É, foda. M. M da lupinha. Caso K, caso aqui. Ha, ha, ha. Lembrou uma música muito antiga, velho. E aí, meu? Pensando. Pensa. Enquanto você pensa, a rainha fica na sua mente, é um saco. Tá pensando o que vai fazer? Não sabe? Se eu tivesse mana, eu explodia uma porra dessa, mas eu não tenho. Caralho! Caralho! Cara, é brabo, hein? O cara ia mandar o raio solar do Bubassão, velho. Ia. Depois pega é pior que ele tem mesmo.
Só vai descansar. Usar cantrip nessas horas é muito bom. As opções. Só curar mesmo, infelizmente me falta mana. Curar quem? O Kirei, que é o que tá mais machucado, não? É, magia de toque, como é que vai ser? Porque ele tá na garra do bicho. Tem alguma parte do Kirei que dê pra tocar? Tem. Então pronto. É o jeito. Você vai se aproximar dele e tocar. É, é beleza. O que tem. Ainda é uma... Beleza. É, o Kirei tá meio que em cima do bicho aqui, né? Então a deck vem até aqui. Falou o Zang matando a deck. Tá, cara, é só a realidade, a garra do bicho tá ali, velho. Posso fazer nada, velho. Rola a cura aí pro Kirei. Holy Lighto! Ah, eu sempre me esqueço isso aqui, como é... Cura normal, D8. Aumenta a cura em mais um, D8 mais um. Olha, vocês estavam procurando lugar pra descansar, né? Ou só tem uma entrada só. Tá agradável, cheio de osso. Vamos descansar. Quando você acorda no próximo dia virando, sei lá, um lich. Tá certo. Vamos descansar. Já vamos descansar aqui, tipo, o resto da vida, né? Ou da morte, aí depende. É bom que você já tem um lugar certo, porque não precisa nem trabalhar pra arrastar vocês daí. Caralho. É, realmente. Eu tô meio ruim de fazer o cálculo na cabeça aqui. Quanto eu posso? Toque sem símbolo. Não é o 2 de 8 mais 2? Não. É, dá 2 de 8. A magia cura. A magia custa 1. Ela cura 2 de 8 mais 2. Correto. É. Eu tenho 3 de mana. E eu posso fazer com que ela gaste uma menos. Mais um, mais um. 3 de mana. Curaria 4. D8 mais 4. É. Até 8 mais 4. Toma de escasta é isso. Tem que administrar muita coisa. Caraca. Ah, não entendi nada, mas é isso aí. 20 de cura. E aí 1 de mana pra ficar vivo. É. 20 okay. De cura e 1 de mana pra ficar pra. Uma merda que aconteça. Tá, Cartor, que é de ação. Tá, agora que ele tá um pouquinho mais feliz da vida, eu quero tirar esse bicho aqui, eu vou usar ataque pesado de novo pra trás. Tá. Eu fiz o lugar. Quero acabar com a minha felicidade. E vou tacar aqui, ó, grande. Boa, it's fantastic. Acho que não deu boa. 17. Cara, você tenta acertar o bicho ali, ele tá ali ocupado com o Kirei. Enquanto ele tá segurando ali o Kirei, ele vê que você vai bater nele, ele segura a sua lança com a outra e te joga pra longe. E agora... são os ele próprios. Tem menos... mesmo com menos 2? Mesmo com menos 2. Tá. Peraí, na verdade, mesmo com menos 2, tá certo. Beleza. Pera, por que é o menos 2? Porque eu acho que eu perdi, boiei aqui. Por causa do flanqueado, né? Ah, ainda mais 2 então. É, isso. Aqui é tanto mais menos, aí você fala menos no bagulho que é mais, aí você me quebra. Sim, esse é o objetivo. Menos 2 rodado nele. Esse é o meu objetivo e vou trabalhar pra isso. Turno dos bichinhos, eu vou mexer os NPCs nesse turno também, não esqueci, tá? Só esperem. Aqui eu vou usar um pra fazer a banheira do Gugu agora, velho. Meu Deus. Oba, deixa eu ver. Oba, hein. Uma, hein? Tá, isso aqui tem potencial de ser engraçado. Tenho medo. Já que eu não acertei essa pessoa em questão ainda, Nalen, faz pra mim o teste de reflexos. Tá vendo? Para desviar da banheira do Gugu.
banheiro. Ó, só o suficiente, hein. Cara, você vê que o bicho, mais uma vez, ele solta ali uma... Agora não foi bem um gai, mas ele solta uma seiva no chão. E você até acaba pisando nela pra desviar. Você vê que ela é bem escorregadia, velho. Uma pergunta. Se eu já estou numa montanha de ossos, como que essa seiva acerta o chão? É, acertou a sua volta, cara. É magia. Cara, não pergunta. Mas, assim, concorda comigo que a seiva vai escorrer entre os ossos? Sim. Mas ainda assim, e tem aí... um chão onde você tá. Mas eu tô pisando no chão? Nicole. Sim, cara, você não tá voando. Isso é magia, Nicolas, então esquece. O osso fica escorregadio, o chão fica escorregadio, tudo fica escorregadio. É, okay. Aí escorregadia, o ar pode ficar escorregadio. Aí o que acontece aí? Nada, você passou no teste. Ah, você passou no teste. É magia. Tá mal preocupado, não aconteceu nada. Não, não, era só porque eu fiquei na dúvida. Tá, escorpiãozinho vai te dar uma ferroada de novo, mesmo sabendo que é igual. Mesmo sabendo que é igual. Que triste. Ele ficou com inveja do outro cara que acertou. Beleza. Agora vamos mexer aqui atrás. Os amiguinhos aqui. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olá, Boris. Não. Segundo cara, Boris. Boris levará a garra de Mantis furtiva. Furtiva, esse bicho lá. Adinho. Duas, né? Porque são dois bichos. Acho que só 24 tinha certo. 20... É, já tava mais dois, né? Então 24 nisso. Né? É, só um. Então o primeiro vem, você consegue esquivar, mas o segundo vem ali de surpresa de dar uma buf, mais uma lanhada nas costas enquanto você corria pra chegar mais perto dos seus amigos. Aqui, o Kirei ainda tá preso, né? Vulnerável, como eu falei. Meias duas não acerta, tô com 20. Exatamente. Kirei. Você vai tomar primeiramente a mordida, que é uma ação bônus. Tá, não acerta. E uma pinçada, que é a única mão que ele tá livre. Uff! Mas a pinça, essa pinça tá viciada. A cura foi embora, a cura foi embora. Cara, ele te dá a mais cura. Uma lanhada, velho, rasgando uma parte do seu abdômen. E começa a escorrer o melado no chão aí, velho. Ai. E o outro vai dar uma pinçada no matador, que eu também só tenho uma pinçada disponível. Cadê sua ficha matador? Porque eu não lembro se você é. Ok. Beleza, o matador toma ali uma lanhada também. E daqui de trás vocês veem que os NPCs começam a se movimentar. Só deixa eu fazer aqui pra ver como eles vão conseguir correr. Meu Deus, tem muita ficha aberta, velho. Eu confio no seu potencial, Zang. Cacete, velho. Chamaram a camalarinha. Eu não quero o mestre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esse vem aqui. Cara, recomendo você anotar HP e os ataques básicos dos bichos. E abrir a ficha. Esse foi bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Já vem correndo aqui. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Olha pro chão. Olha pro chão. Ah, mano. Tá, acho que eu não esqueci de mexer ninguém nesse turno. Está um caos generalizado, maravilhoso, assim que eu gosto. E agora é. Kirei. Zang, esqueceu de um. É meio larga. Esqueci de quem? Não, ela vai ficar ali mesmo. Ela vai ficar ali mesmo. Vambora, galera. Quem você bateu? Eu vou matar esse. No que tá me agarrando, preferência. Cara, você tenta bater nele e ele só meio que ignora o seu ataque aí, velho. É, como isso? Você não consegue passar da guarda dele. Pera aí, rapidinho. Só porque o dano ficou maximizado. Tá, agora é o Boris. Eu vou recarregar. Qual desses dois foi o que me acertou? Esse aqui. Então vou virar e grudar o cano nele. Eu posso estar mentindo também, você não sabe. É. Nossa, agora você entrou na mente deles, hein? É, porque ele tá de costas, como é que ele vai saber quem acertou ele? Vou recarregar e só grudar. Acho que quem acertou foi esse cara aqui, ó, de verde. Aqui, ó. Não. Boatos que verde é inimigo. Verde é inimigo. Ok, pera aí. Beleza, você dá um tirambaço no Mantis ali, explodindo uma parte dele.
E ele tá bem machucado já, um deles. E agora é o turno do Nalen. Cara, você tá vendo que ele sendo cortado torto e direito. Então, eu vou andar um pra cá, então. Onde tá o Kirei? Em que quadrado ele tá? Não sei, mas que quadrado ele mesmo tá? Mesmo que o bicho tá, ele tá na garra dele. Ah, tá. Ah, vou dar um passo pro lado. Eu vou tentar dar uma batida. Tentar acertar o braço do bicho pra ver se ele solta o Kirei. Tá bom. Se ele morrer, não me agarra mais. Como que o bicho tá? Como tá de tá fudido? Cara, esse bicho, ele está... Deixa eu ver... Ele tá machucado, velho, consideravelmente. Ah, cara... Vocês perceberam que os críticos do Zang foi exatamente em mim, todos hoje? Posso fazer nada, cara? Todos os... Você falou que queria fazer um inventor? Então... Eu vou tentar acertar aí um pouco tipo, a garra do bicho pra ver se pelo menos dá alguma coisa extra aí. Cara, pra você tenta tentar... acertar a garra do bicho, ele segura com a mão livre que ele tem o seu martelo e te empurra pra trás. Né? Eu vou pra trás? Não, só jogou o seu movimento pra trás. É o quê? Ele pegou o movimento do braço que você fez pra bater e empurrou você pra trás com o braço. Ah, tá, então beleza. Achei que tinha me voltado no quadrado. Falei, porra, eu já não ando, tá ligado? Não, agora é o matador. Matador, tá no X1 aqui, vamos lá, matador. Eu acredito. Você vê quantos vidas que você tá, matador? Eu tenho que usar minha ficha. Eu esqueço as fichas que eu faço, é foda, velho. Deixa eu ver aqui. Menos 50%, não. Se a gente chegar na rainha, o Zang abrir a ficha dela, teve tanta coisa que ia ficar perdido. Mas se for só a ficha dela, tá ótimo pra mim. Prefiro só a ficha dela do que 80 fichas. Eu duvido que só até ela, cara. Ok, agora que a gente coloca mais um ataquezinho aqui. Boa, garoto. Mais uma pancada do matador. Sobrando aqui um pouquinho do bicho. Cara, o bicho agora tá fudidaço aqui. Se esse bicho, matador soltar um crítico, velho. Eu tenho medo do quanto ele. Velho, eu não sei o que fazer pra tentar salvar o cara. Não se preocupe, cara, não vou morrer. Disse ele antes de morrer. Disse ele antes de morrer. Eu vou tentar. Eu vou usar aqui o ataque pesado, Zang, mas pra derrubar o bicho, tá? Tá. Trip. E eu vou usar a Crazy Mana com um orgulho. Ok. Já tá, pô. É mais 6. A chance de acertar. O cara ficou puto, velho. O cara tá puto. Pistola. É, aí fudeu, né? Puta que pariu, aí você me quebra, cara. Ainda bem que eu chamei a cavalarinha pra ajudar a gente. Cara, a sorte, que eu, assim, sorte entre muitas aspas, tá? É que o Nalen e a Deca estão na frente. Mas ó, eu vou ser humilde aqui e rolar um D3. Nossa, cara. O 3 faz salto com o... Da esquerda pra direita, o Nalen. Embora você tenha essa CA absurda que você tem, você não esperava o ataque do Kartorak pelas suas costas. E ele, sem querer, tentando soltar o Kirei, dando pontadas, ele acerta o seu corpo. 11? 11. Ah, suave. Cara, tu menosprezou, bate de novo, velho. Menosprezou seu dano, velho. Calma aí. Vou tentar. É o meu mosquete, eu te ensinava a marcar a presa. Foi o ataque do companheiro meu, então bateu psicologicamente. Ok, agora é a Deca. Acabou de ver a cura que soltou no Kirei sendo esvaída do seu corpo. Mais ou menos. Curar de novo. Do Kirei pra mais ou menos, mais pra lá que eu gastei 4 de mana toda. Tentar curar de novo, só que dessa vez eu vou estourar toda a mana. Depois daqui a gente descansa, cara. E eu tô zerado. Aí só uma observação. Eu tinha feito o cálculo da outra errado. Tinha falado 3, mas foi 2 de mana que foi gasto. Ainda tenho 2. Tá bom. Aí, como eu tenho 1 de mana gratuito, é como se eu gastasse 3, mas eu vou gastar 2. Então vai ser 5d8. Caraca. Ok. Barra roll. 5d8 mais 5. E zerei. Cadê o consagrar quando a gente precisa dele? 29 de cura pro Kirei aí. Kirei tá como ele nasceu, 100%. Pelado? Exatamente. Ah, tá.
Okay. Aí, quando eu gastei a mana e literalmente eu sou um inútil agora. Que isso, cara? É... Eu quero ficar um quadrado atrás do... Do... Cartório que eu consigo, sem levar a oportunidade dessas coisas? Não, porque o bicho tá com uma garra livre. Mesmo que meu seja disengage? Ah, isso consegue. Mas você usou uma cura, só né? Um quadrado pra trás ali, é pra ficar atrás do... Mas cartório. Você usou uma cura nesse turno. Ai... É. Tá, mas eu ficar aí, eu ir pra trás, eu vou dar um tapa do mesmo jeito. É, e você que tá falando, não sou eu. Quem sabe? Vai, recuou pra trás. Tá bom. Então, tomarás. Tomarás. Aí, nem acertou, cara. 15 acerta? Não, tá de meia armadura, cara. Se tu acertando. É, não acertou. Aí, pô. Suavão. Beleza, agora é a galera, né? E quando eu falo galera, é justamente galera, que tem galera dos dois lados. Agora é o... Primeiro eu vou bater com o samurai, que é o que a ficha tá mais fácil na minha frente aqui. Nada mais justo. Meu primo. Ele vai dar aqui um... Deixa eu ver... Um Kiai. Kiai! Kiai divino. Esse aqui já estava deveras dodói. Então foi o suficiente para abater o Mantis. O Monge. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha só, necessário. Vem pra cá, Monge. Monge. Vamos dar um ataque desarmado. Shiblimbas. Acertou. E agora vamos para mais. Deu um de esquerda. Deu um de direita. E o bicho esmagou no chão. Morto. Combo triplo. Na verdade foi duplo, mas ainda existe combo duplo, então é combo triplo. Foda-se. É assim que funciona na Ragnarok e não vou discutir. Quem falta? Agora são os bichos, né? Isso é importante. É, como é que o mago tá vivo aí? Não tô impressionado que ele tá vivo. É. Ninguém foca nele, cara. Ninguém foca no cast. A gente tá preocupado tentando tirar uma comida da mão desse bicho daqui, ó. É, tô percebendo. Agora tem mais alvos pra brincar, mano. Tem 5 alvos aqui, né? Então vamos lá, da esquerda pra direita. Você vê que o Kirei tá preso. Da esquerda pra direita, Nalen, Kartorak, Deca e o Matador, hein? Os valores, okay. Vamos lá. Cadê Fireballs, mano? Nalen, você vai fazer pra mim. Eu não tenho Fireball, cara. Vai fazer pra mim a vontade, Nalen. Vontade? É. Mais dois, hein? Bicho, bárbaro pra não estar de vontade. Nalen, o mesmo gás vem até você. O gás sonolento. Ele vem até você e você começa a ficar meio grog e... Dormiu. É assim que deita o punk. Você dormiu. Você fica inconsciente e caído. A título de regra, inconsciente. Ele fica indefeso, não pode fazer ações. Balançar uma criatura para acordá-la gasta uma ação padrão. E qual a outra que eu falei? É... Caído. Caído, você fica... Menos 5 de ataque corpo a corpo, deslocamento 1,5. Menos 5 na defesa contra ataques corpo a corpo. E mais 5 na defesa contra ataques à distância. Beleza? E defesa... E agora, escorpião. É seu momento, escorpião. Ele está vulnerável, escorpião. Agora vai. Esse escorpião tem muita agora consciência. Vai. Ferrão venenoso, escorpião, vai, venenoso, escorpião. Ah, puta que pariu. Meio com menos 5, isso é. Ele tentou. Tá, vamos ao que interessa aqui dos bichos de verdade, né? Ai, ai, Kirei ainda tá na mãozinha do bicho, né, Kirei? Tá fora, cara. Uf, já começou bem, vamos lá. 7 de mordidinha. Vou calcular tudo depois, deixa aí. E uma mordidinha. Uff! Meu Deus, esse bicho tá quebrado. Esse bicho tá quebrado, cara. Todos os críticos estão mais um abdômen seu do outro lado agora rasgado, cara. Você tá muito não, machucado. Não, porque eu tô no campo de força, né? Não tá não? Campo de força. Tá não. Tá não? Tô beleza. Tá não. Eu sou campo de força. Meu Deus. Tá complicado. Mais uma pinçada aqui no matador.
Ai, caralho, mano. Tô perdendo tudo nessa briga. Combate opcional. Beleza. Você agora vai... tá difícil totalmente. Essa briga, cara. Cara, o matador, ele toma uma pinçada. E você vê que ele solta mais um grito de guerra. Kazu! E ele dá uma, tipo, aquela giradinha com o machado pra melhorar a pegada. Alguma coisa ele fez aí, velho. E sim. Agora é... Cadê? Usou um talento. Esqueci ninguém não, né? De bicho? Tem muito bicho. Tá, esqueci ninguém. Beleza. É, Kirei, você. O que faz? Eu fazendo um cálculo da mão. O cara fazendo cálculos na mão do bicho. Vai, vou pegar uma água ali rapidão, já volto. Vai lá. Não há tempo para a água. Com a morte, a espreita. Beleza. 9 de dano. Qual que é o status que eu falei? Você tá vulnerável? É ao menos 2 de sangue. Ah tá, beleza. Eu achei que tinha o debuff de ataque, mas tudo bem. É só o suficiente, você acerta aí um corte na criatura, machucando ela um pouquinho. E o suficiente pra fazer ela te soltar aí, já que você tá batendo, imagina, na mão pra te segurando, né? Sim. Olha essa pinça. Beleza. Perfeito, você dá um corte aí, ela te larga no chão e você para meio que aqui do lado, aqui pra não cair na mesma cela que o Naren. Beleza. Boys. Eu dou um chute no Naren. Você dá um chute no Naren? Depois pra acordar, mas não dá, tem que ser só um padrão. Não. Agora eu não lembro, eu recarreguei no último. Ah não, eu tinha matado um bicho. Não. Eu não consigo fazer nada pra tentar acordar, tipo? Você consegue dormir mais forte. Eu vou recarregar. E jogar a marca da presa nesse bicho. Qual bicho? Desculpa, que tava no hot-tab? No escorpião do lado do. Que tava segurando o aí não tá mais. Tava, né? Então, tava. Tá, tá. É que agora tô. Ah, a duração do sono mais. É cena, viu, Nalen? Só pra você ficar ligado aí. É cena, então. É foda. Aproveita pra descansar, você não queria dormir, aproveita, né? Agora é o momento. Fato. Bota o despertador de 5 minutos. Você vai recarregar da marca da presa ou você vai da marca da presa atacar? Só jogar a marca da presa. Recarregar tá. E marca da presa. Beleza. Então agora aqui é o Nalen. Nalen, por favor, mostra se você tá dormindo. Beleza, oh, suficiente. Cadê? Tá, matador, vamos lá. A gente tem que acabar esse X1, hein, matador, pô. Tá parecendo meu contra os dois homens. Deixa eu só achar qual que é o macro aqui agora, porque. Também tem um monte de macro. Esse macro também. Acho que é esse daqui mesmo. Meu duelo contra o Golif. Eita, pô. X-matador, aí você caga no pau. Infelizmente o matador, mesmo depois do seu grito de guerra, acerta o machado, mas o bicho esquiva e ele acerta o chão. Não acaba conectando o golpe. Golpe mortal, cara. E agora é... Cadê Cartura? Foi beber uma arma. Eu... Voltou, não, eu tô aqui. Acertaram esse bicho? Sim, eu queria estar solto agora. Como é que tá? Esse tá... Os dois estão quase iguais de ferimento, só que esse aqui tá sem uma pinça, esse daqui da esquerda. Tava batendo da direita ali mesmo. Cara, ninguém quer bater no escorpião aqui, mano. Não. Ninguém quer matar o mago, tá? O mago gastando 24 milhões de magia. Eu vou bater normal nele, Zang. Ok. 21, que tá flanqueando, perfeito. Acho que errei. Cadê? Caraca, os danos estão muito fringe, né? Só o Zang tá tirando crítico. Pô, vocês tiram dano bom toda a sessão, deixa eu ganhar uma. Não, você é o mestre, pô. Beleza, Cartura, você dá uma fincada no bicho ali, velho. Você vê que ele quase não tem força mais pra ser gay, mas tá muito ferido, velho. Boa. Agora. Deca. Oi. Você. Uma observação. A lutadora. A avatar lá, ela tinha me dado duas essências de mana, não foi? Isso. Eu só usei uma. Sim, você usou uma quando ela te deu. Isso, que foi justamente aqui que saiu 4. 4, exato. Deixa eu ver se a outra também era da mesma indústria. Mesma indústria? Vamos ver, né? Ela comprou no mesmo lugar, então. Ih, essa aí tá meio defeituosa. Era agora. Tava agora. Mas estragada não, pô, cura 2, metade. Estragada é 1, que aí é água da pia, depois de lavar a louça. É
Tá, pô. Beleza. Vou ficar aguardando aqui acontecer alguma coisa. Ok, irá acontecer, amiguinho, confia. Será que finalmente Nalen sentirá o gosto do dano? Cara, espero que não, né? Ah, mas assim? Não, porque eu tô dormindo, que gosto que eu vou sentir? Tô sentindo gosto no sono. Mas você vai acordar com a dor. Ah, eu posso acordar então, pelo menos. Na verdade, eu acho que dor não acorda, deixa eu ver aqui. Não acorda. Não então, acorda, não. Não senti, não. Não acorda, né? Se dá acorda, vai uma porrada. Assim, só se ele não morrer. Aí se ele morrer, ele não acorda, não. Mas se ele levar uma pancada, ele acorda. Morrer, deixa eu achar aqui. É que não fala que. Ah, Leandro, pelas suas regras, acorda não. Calma aí, cara, já tem um livro pra escrever. Algumas coisas eu. Não, acorda, ó. Acorda porque existe uma magia do mago que é sono. Chamada sono. Bota essa mesmo. Ele bota a pessoa pra dormir e se essa pessoa for atacada, ela acorda. Isso pelo menos quando então é play, perfeito. Né? É play. Então vai tomar aqui. Agora eu perdi até a ficha do bicho. Fui procurar outros. Acho que. Perdi até a ficha. Duas pinçadas. Chiblimba. E Chiblimba. Ó, a primeira não acertou, então você toma o dano e não acorda. Mas a segunda acertou, que você tá comendo 5. Isso. Então você toma 10 de dano aí da segunda pinçada e desperta. Uau, estou com quase metade da minha vida. Agora sim, Zang, se você assim. Eu posso falar um negócio que não é possível, você não precisa usar agora, já que você já bateu. O quê? Ataque em misericórdia? Isso. Sabe que é ataque de misericórdia? Ah, sono pode usar ataque de misericórdia? Pode. Pode, o cara tá totalmente indefeso. E agora? Tá bom. Ainda bem que você só falou isso depois que acordou. Obrigado, Leandro. Calma, a gente dá sono de novo, qualquer coisa. Perder outro tanque por causa de ataque de misericórdia, pelo menos essa vez ia ser do vilão. A primeira vez não é culpa minha. Ah, não. Então, pelo menos essa vez nem minha. De verdade. Tá, ó. É porque... Kirei, Nalen, Kartorek e Matador. Vamos lá. Matador. Matador terá que fazer um teste de... Acho que foi em mim, na verdade, não foi? Kirei, Nalen, Matador e Kartorek. Não, Matador é o último. Tá, tá bom. Vou jogar nele um raio do enfraquecimento. Ele vê o grito do bicho com meio... Ih, rapaz. Mesmo. Fortitude. Ih, rapaz. Bicho. Ele vai tomar... Nananana... Fatigado. Olha. Deixa o matador. Cadê? Fraco e vulnerável. Fraco é menos 2 teste baseado em força, ou seja, menos 2 no ataque. E vulnerável, menos 2 na defesa. Perfeito. E justamente a tempo dele tomar o combo, que agora é a vez do outro bicho. Tá do lado dele. Tomou. Como o mestre amigo meu fala, o combo do mestre é o mais forte. Porque ele fala, vocês morrem, acabou. Boa sensação. Ok, cara, o matador ele tá bem machucado ali, velho. Tá nas últimas. Mas ele tá lutando, velho. Tomou uma agarrada ali, feriu ele bastante. E agora os dois aqui de trás. Esse vem pra cá. E cadê sua ficha, amiguinho? Que eu nem sei mais, né? Nossa, essa luta tá tensa, cara. A gente pensou que ia ser uma lutinha de boa. 5 de dano. E. Quanto esse cara tava? Peraí. Esse cara realmente veio da mesma escola que eu, cara. Os dois são baixos. Ok. Ele dá um cortezinho no bicho aí, só pra quase finalizar ele. Tá bem zoado aí a criatura. E o monge. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Vem até aqui. Vai, NPC. Salve o NPC. Vou aplicar uma rasteira. E 20 acerta. Que maravilha. E, cara, o monge gira o corpo dele pra baixo, chutando as duas patas laterais do criado, da criatura que tá machucada, sem uma garra ali, que o peso dele já tá meio zoado. E o bicho cai de cara no chãozinho e a cara dele esmaga nos ossos embaixo dele, perfurando por uma costela que tava aí pendente. E rapaz, esse tá morto. Essa daqui não foi ali. E agora... Se não foi ali, a gente tá alinhado. É o Kirei. Ataque feijão com arroz. Vou mudar essa marca pra não ir feijão. Ataque feijão com arroz é bom. Vou mudar essa marca. Kirei acerta mais um golpe na criatura que tava bem ferido também, junto com seu companheiro que bateu por último. Finalizando mais um das criaturas.
cai morto. Cacete, cara. E agora combate. Boris. Catapimbas agora. Eu vou vir até aqui. Ainda mantendo. E dar um tiro nesse daqui. Ah, tadinho. Tadinho. Olha a carinha dele, ele cara. Ele é tão bonitinho, cara. Você não faria isso com ele. Eu posso fechar a ficha aqui, né? Pera aí. Ou não. Não, eu tô fechando os que eu matei agora. Obrigado. 16. Deixa eu ver. 21. Quanto de vida esse bicho tava? Não lembro, que eu matei aqui. Tá. Vem cá, dica. Beleza. Coloca o HP dos bichos no token. Não, porque aí fica meio. Eu acho meio ruim, sei lá. Eu prefiro anotar tudo no bolso, não. Mas eu acho que eu posso colocar na anotação de GM mesmo. Acho que eu vou fazer depois. Melhor. É mais fácil. Beleza, Boris. Você acerta ali um tiro no bicho, velho. Você dá uma. Você vê que ele dá até uma jogada de corpo pra trás com o impacto da bala. Mas ele ainda tá lutando pra ficar em pé ali, velho. E agora é o Nalen. Que está acordado. Cara, eu vou. Usar minhas. Deixa eu ver o negócio aqui também. Ninguém se importa com o escorpião. Eu vou usar uma ação de movimento pra recuperar um D12 de vida. É, um D12, então um PM, um D12, então um PM. E barro um D12. Por um segundo a gente vai cair no 1. É. Acima da média. Aqui. Procurou 7. E aí eu vou atacar o escorpião. Mas eu deletar a ficha dele, porra. Ah, tá. Eu achei que ele ia ter alguma pegadinha. Aí. Pegadinha. Ele só quer se livrar da ficha. Eu só quero fechar a ficha dele, mas ainda não foi suficiente. Por isso que nem. Por isso que não trouxe o astromante. Não, ela tá lá fazendo a função dela, vai não abandonar o posto. Cara, tem 3 NPC ajudando, que é mais, é foda. Ok. Beleza, dá um porradão no escorpião, ele ainda não tá pra morrer, mas ele tá começando a ficar machucado. E agora é o nosso amiguinho matador de gigantes. Ele vai bater aqui no bicho. Agora ganhando bônus de mais 2, porque ele tá flanqueando. Não flanquear. Esse bicho deve estar. Aê, porra! Nessa porra. Cara, ele dá uma achadada no escorpião, divide o escorpião no meio, velho. E cai morto. Beleza, agora é o Kartorek. Sim, e eu? Kartorek. Não? Você é depois do Kartorek. Depois. Cara, eu ando até aqui. Consigo? Agora que você entrou aí, vamos só fazer um negócio se você vai conseguir. Uhum. Você também, Boris, inclusive, eu vou ter que falar pra você. Tá, o cartão aí tá de boa. É, Boris, você tá caído aí, enterrado um pouquinho nos ossos também. Não é que fosse ter aparecido o tiro, porque você tirou um dano alto, né? Valor alto. Beleza, 15 de dano no bichinho, deixa eu ver quanto vida que ele tava. Ok. Você perfura bem na testa dessa criatura humanoide inseto e ela cai morta no chão, explodindo seus últimos resquícios de magia de suas mãos até apagar completamente. Mano, boa, time. E agora acabou o combate. Olha aí. Caramba, velho, que combate. Porra, mano. E agora eu quero que vocês façam pra mim um teste de percepção, vocês que estão aí nos ossos. Ai, fodeu. Porra, caralho. Pô, só reclama, hein, velho. Meu Deus do céu, cara. Consigo dar uma cura rápida no anão? Cara, acabou o combate. Pode curar à vontade, se quiser. Tô tá. Cego. Eu vou gastar os dois restos de mana aqui nele. Bom, não é alguma coisa tão difícil de perceber. Então todos vocês que tiraram acima de 10, vocês notam que tem muitas coisas, muitos pertences que vocês conseguem encontrar, assim, cavando um pouco os esqueletos. Tem diversos tipos de itens. Agora vamos descobrir o que tem. Uhum. Vamos lá. Espada mágica, katana. Só deixa eu fechar as fichas aqui antes, só um segundo. Aceito. Anão curou 27.
Ah, deixa eu curar dele aqui então, peraí. Cara, essa luta eu pensei que ia ser mais de boa, foi tensa, cara. Minha gata mordeu o micro. Eu achei que ia chegar mais um bicho no meio do combate. Curou 27, tá. Tava esperando chegar mais um emboscado no Dark. Ih, Dark, meu bicho tá em Dark. Acho que vocês deram boa sorte aqui, hein? Deixa eu ver. Item mágico. Me espera. Poção de mana que recupera toda a mana. Tá certo isso, produção? Acho que essa existe. Tá, esse tá certo. Existe. Então esse daqui. Ô, caralho. Caraca, passou um carro. Ah, aqui em casa agora é uma porcaria. Calma aí, deixa eu botar a musiquinha de volta que tá um silêncio. Sim. É, fala como você realmente fala porcaria. Porcaria. Não. Uma carniça. É? Carniça. É. Faz tempo que eu não falo carniça. 79. 79. Como realmente. Tá, a primeira coisa que vocês encontram são umas espécies de joias aí. Então vocês encontram ali uma alexandrita. Caralho. Isso vale. E ela vale em torno de 400 tibares. Né? Primeira coisa que vocês encontram. Eu tô notando aqui, tá, pessoal? Outra coisa que vocês encontram. Cadê? Vocês encontram um item, cara, que mano, a princípio é uma coisa que parece muito inútil de se ter, mas aparentemente algum riquinho metido a besta achou que seria uma boa ideia ter isso com ele. É um pente com formato de dente de dragão. Isso vale. Cadê? 300 tibares. Outra coisa que vocês encontraram. Peraí. Como que eu faço o teste de. Ah, aqui, perfeito. Primeira coisa, então. 17. Ok. 17. É, eu tô anotando tudo isso aí. Cara, eu acho que a Dungeon vai apagar os caras também. Tá, isso daqui. Vocês encontram uma besta aí no meio dessas coisas. Ninguém usa, cara. E esta besta. Ela tem aspectos de joias nela, bem valiosa nesse quesito. Além disso, ela parece ter imbuído nela também um dispositivo de injeção alquímica para os dardos, que ela dispara. E também, junto a isso, ela é maciça pelo tamanho que ela representa dele. Então, uma besta com três modificações aí. A título de preço, pra vocês terem ideia, ela vale em torno de. Cadê? Mais barato do que meu mosquete. Certeza. Acho que não, cara. Três modificações, uma besta. Três modificações, a venda dela é 3 mil tibares. Paga metade do mosquete. Olha, a arma é boa pra tu, viu? Pior que é ótimo, né? Anotaram tudo aí? Anotei. Tecnicamente, foi quantas coisas? Não tem munição. Três, um pente, uma besta e uma joia. Não esqueci nada, peraí. É o Helric que tá segurando a besta? Aham. Uhum. É uma besta segurando a outra. Ô, louco. Que aleatório. Ué, um jacaré. Um jacaré é uma noite normal. Essa besta por ser cravejada com joias dá mais coisa de diplomacia, né? Acho que tem algum bônus de diplomacia. Acho que ela dá de bônus de diplomacia, eu não lembro de cabeça. É mais um em carisma. Tá, junto a tudo isso vocês encontram aí. Lingotes de prata, né? Não jogados posso. Aí, provavelmente alguém tava indo vender alguma coisa, mercador talvez. E ele vale em torno de 130 tibares, esse lingote. 130. E num geralzão, passando vapo em todos os aventureiros que vocês encontraram mortos aí, de diversos tipos, pra lá e pra cá, vocês encontram limpando todo o resto que sobrou. 164 tibares. Quanto? 164 tibares. Estamos ficando ricos. E já que deu meia-noite, eu não quero estragar o sábado de ninguém que vai descansar,
pra finalizar todas essas recompensas, cai o cometa amarelo do Diablo e vocês sobem pro nível 8 hoje. Oh, yeah. Agora eu estou mais roubado. Aí sim, cara. Muito bom, Zang. Acabou a sessão? Vai acabar por hoje, meia-noite já. Cara, a gente não fez nada, mas a gente fez muita coisa ainda, hein? Pois é. Frases profundas de RPG. Sim, velho. Trombou sem querer. Então, só pra encerrar aqui, que depois eu vou ter que cortar isso. Você que está assistindo, obrigado pela presença. Até a próxima sessão e falou.